momentos discutindo diferentes temas. Queria falar para você que hoje a gente vai discutindo especificamente então, da profilaxia da transposição sexual. Bom, a gente sabe, é ainda muito valorizado pelos profissionais de saúde, por todos nós, né, gente? A gente tem falado tanto mais de profilaxia, pré-exposição, discutido tanto outras estratégias, a gente percebe que é importante que a gente retome e fale da profilaxia pós-exposição sexual. É por isso que a gente está aqui hoje, né? Atualizando o protocolo, discutindo estratégias de divulgação e valorizando essa importante estratégia de prevenção que a gente hoje vai estar aprofundando nessa conversa com vocês. Lembrar que nós, aqui no Estado de São Paulo, temos a discussão de rede de cuidados de HIV, AIDS, ISTs e também das hepatites virais. Nessa discussão de rede de cuidados, a gente tem estimulado a que a gente discuta as diferentes etapas do cuidado contínuo. A gente tem aí falado da importância das estratégias de promoção, e aí a gente tem várias delas, né? O espaço intersetorial, falar da questão do nome social para os serviços de saúde. E aqui, como a gente está com uma rede imensa de profissionais aqui do Estado de São Paulo, a gente está muito feliz, né, por conta disso. A gente está com os profissionais da atenção básica, das interlocuções regionais, das vigilâncias epidemiológicas aqui do Estado de São Paulo, o pessoal dos hospitais também está com a gente aqui hoje. A gente está com uma rede imensa de pessoas que a gente precisa trazer para essas diferentes discussões. Então, lembrar o quanto é importante a gente falar de nome social respeitado nos nossos serviços de saúde, e também que a gente tenha cada vez mais estratégias de que as populações mais vulneráveis, aquelas nossas populações mais vulneráveis, possam estar incluídas nos nossos serviços de saúde. A gente tem várias estratégias de promoção e a gente tem discutido essas estratégias com vocês. Questão da prevenção, a gente tem falado da importância da profilaxia pré-exposição. A PrEP é uma importante estratégia que a gente tem conversado com todos vocês. Queria lembrar, já que a gente está com toda a rede hoje, né, muitas pessoas estão com a gente, da importância da gente favorecer acesso aos preservativos masculinos e aos preservativos femininos, né? Ou então aos preservativos internos e externos. Vamos falar da importância dos preservativos, de favorecer acesso aos preservativos. Queria lembrar a vocês que a gente ainda está fornecendo, distribuindo preservativos aqui no nosso estado, e acho que no nosso país como um todo, em níveis pandemia, né? Até abaixo da pandemia. A pandemia afetou muito essas estratégias que a gente tem colocado para toda a rede. E preservativos é uma delas. Então, estimular vocês a que a gente possa ter acesso, a população ter acesso a preservativos. A gente teve aí algumas dificuldades do fornecimento pelo Ministério da Saúde, mas a gente tem que ampliar acesso aos preservativos. A gente sabe que a população hoje pode retirar quantitativo de preservativos que achar que é necessário, né? Então, hoje aqui, esse recado para todos vocês é também falar da questão dos preservativos, né? Da importância dos preservativos. Da PrEP, da profilaxia pré-exposição sexual, a gente tem estimulado aqui os municípios, a todos os municípios incluídos na política de incentivo, a gente tem mais de 145 aqui no nosso estado, possam ter sim a PrEP implantada nos seus municípios. Lógico que para implantar a PrEP, a gente vai ter que ter uma articulação aí com o GVE, com os municípios, mas lembrar da profilaxia pré-exposição sexual. E lembrar que muitas vezes a gente tem alguns usuários em profilaxia pós-exposição, mas de 2, 3 vezes no ano, que precisa mesmo de acessar a profilaxia pré-exposição, né? A gente aqui já começa a falar de prevenção combinada, né? De como que é importante a gente olhar para as diferentes estratégias de prevenção e tentar estabelecer acesso a todas elas e diálogos a todas elas, incluindo as populações mais vulneráveis, incluindo população de homens que fazem sexo com homens, população de travesti,
de travestis, homens e mulheres trans, né, que possam vir para o nosso serviço de saúde, lembrar dos profissionais do sexo, lembrar dos usuários de drogas, que são populações altamente vulneráveis à infecção pelo HIV, às ISTs, e que a gente precisa incluir, sim, nos nossos serviços de saúde e favorecer acesso às estratégias de prevenção e às diferentes estratégias de cuidado, né? Então, hoje aqui a gente vai falar pouco de algumas estratégias de cuidado que são tão importantes para a gente, né? A questão da vinculação, né? Poxa vida, se a gente é numa dessas estratégias aí de PEP, a gente identificar alguém como vivendo com HIV, a gente tem que saber vincular essa pessoa a um serviço de saúde. Então, a gente tem que estar atento a isso, né? A vinculação, a retenção, a que as pessoas que vivem com HIV-AIDS possam estar de verdade acessando. Que as pessoas onde a gente tem diagnóstico de uma IST, a gente possa tratar essas ISTs também. Quer dizer, são várias dessas nossas estratégias que são muito próximas umas das outras. Volto a falar. Para falar de PEP hoje aqui, a gente vai estar com a Karina e com a Denise. A gente vai atualizar o protocolo, a gente acha que é importante atualizar o protocolo. A gente sabe como é difícil ler todos os protocolos do Ministério da Saúde. A gente vai estar com essa apresentação aqui, gravada, né? E vocês vão poder divulgar aos profissionais de saúde da sua região. Vamos estar falando de PEP de uma forma muito simples, discutindo o protocolo, pensando nas diferentes estratégias. E com a Karina a gente vai ter boas novidades. A gente tem ampliado a PEP aqui no nosso estado. A PEP vai sendo ampliada, mas a gente precisa divulgar esses serviços para a base, para os municípios. A gente tem serviços organizados que precisam ser do conhecimento da população, que precisam ser do conhecimento das populações mais vulneráveis também. Então, são vários desses movimentos que a gente aqui tem hoje com vocês. A gente vai se encontrar durante o ano com vários outros temas, né? Com a nossa equipe lá do CRT, DST AIDS, discutindo vários temas que são aqui desse nosso objeto, né? Do que a gente está de verdade tratando. E hoje a gente promete para vocês aprofundar de uma forma simples, objetiva, como que a gente está lidando com a PEP aqui no estado de São Paulo. E de verdade valorizar essa estratégia de prevenção que é muito importante que as pessoas possam de verdade ter acesso e que a gente possa evitar novas infecções pelo HIV no nosso estado. Acho que era isso, menina. Será que eu dei conta? Isso. Espero que eu tenha dado conta desse recado inicial e eu queria passar para a Karina. Karina, que vai discutir com a gente como está o perfil da PEP aqui no estado de São Paulo. Quais as estratégias também que a gente possa ter de avanço com relação à profilaxia pós-exposição sexual aqui no nosso estado? Karina, a palavra está com você. Obrigada, Clara. Muito bacana estar aqui, gente. Que bom que vocês estão comparecendo. E quem não puder comparecer, que bom, vai poder depois acessar a nossa conversa. A gente espera fazer uma conversa com vocês. E quando eu falo isso, por favor, coloquem no chat, né? Nós estamos aqui no trio, nós vamos acompanhar as perguntas de vocês aí por escrito no chat do YouTube. E vamos, na medida do possível, procurar responder a maioria delas, comentários, trazer para o ar. Então, a gente quer que seja um momento bem informal nosso, onde a gente vai falar algumas coisas, trazer algumas novidades para vocês, e a gente quer que vocês fiquem bem à vontade. Tem gente aqui que está com a gente que atende PrEP, que está em serviço especializado, como a Clarinha estava dizendo, tem gente que está nos hospitais, num pronto-socorro, numa UPA, então, cada um na sua realidade, numa UBS, mais ou menos tendo o HIV e as suas estratégias no dia a dia do seu trabalho. Então, aproveita essa oportunidade, essa conversa, e não tem pergunta boba, não tem comentário, pode mandar bala à vontade com a gente aqui, tá, pessoal? Então, vamos lá. O meu papel hoje aqui é trazer um pouco para vocês o fruto, inclusive, do trabalho de vocês que estão nos ouvindo, né? Nós acabamos de fazer o cadastramento das unidades que ofertam profilaxia pós-exposição
ao HIV. E aí vocês viram que eu não falei sexual, porque o cadastramento das unidades é para os três tipos. Então, vamos lembrar, corri um risco, tive chance de me infectar com HIV, eu tenho possibilidade de me prevenir usando medicação, né, até 72 horas depois da minha exposição. É disso que a gente está falando, a gente repete isso, porque de tanto a gente falar da profilaxia pré, a gente até esquece que quando a gente corre um risco e teve contato com o vírus, ainda dá tempo de prevenir essa infecção, tá? Então, vamos lá. Eu vou compartilhar com vocês a minha apresentação para mostrar, nesses 10 anos, o quanto que a gente avançou, poderia avançar mais, a nossa rede de serviços. Meu tema vai ser um pouco dar o feedback para vocês que estão nos ouvindo do geralzão do estado de São Paulo, né? Então, como a Maria Clara falou, a gente é do CRT, eu trabalho com a PrEP junto com a Denise e a Clara no Centro de Referência e Treinamento em DST AIDS. Muitos de vocês talvez não conheçam a gente, é lá que é a sede do programa de ST AIDS do Estado de São Paulo, né? Também é um serviço e a sede do programa. Vamos lá, eu vou compartilhar, espero que vocês possam acompanhar. Tive um aviso aqui sobre a possibilidade eventual de haver chuvas e trovoadas, e se eventualmente a rede cair, não desanimem, tentem entrar de novo, que a gente está com algumas instabilidades aqui na rede da secretaria, mas fiquem tranquilos que a gente daqui não sai e ficará firme, tá? Vamos lá, então, eu vou... compartilhar minha tela... Ocorreu um erro desconhecido. Tá, tudo bem? Aqui tá que tem um erro desconhecido, não? Caiu? Obrigada. Então, vamos lá, eu vou dar um panorama da implantação da PEP no Estado, né? Uma estratégia que já está, no caso da PEP sexual, está ingressando na adolescência, mas, no geral, já está na maturidade. Aqui, ó. A primeira PEP, a PEP de acidente ocupacional, de risco ocupacional, ela surge em 96. Então, você vê que isso já faz bastante tempo, temos logo no começo da nossa epidemia de HIV, 10 anos aí, a gente já tem uma profilaxia para acidentes ocupacionais. A PEP de violência surge em 98 na sequência, a da transmissão vertical, a prevenção da transmissão vertical a partir de 2004, e a profilaxia para casais sorodiferentes está prevista a partir de 2006, e pasmem, né? A profilaxia da infecção pelo HIV para situações de exposição, né? Ou seja, uma transa sem camisinha, um rompimento de preservativo, só vigora a partir de 2010, né? Então, a gente olha para essa história e, num outro momento, talvez a gente possa conversar por que é que será que a prevenção da infecção pelo HIV em situações de não violência, consentidas, mas que deu ruim, como diz o outro, só surge em 2010, né? Isso faz a gente pensar que talvez as nossas questões também relacionadas com preconceitos, né, em relação à sexualidade das pessoas, à vivência da sexualidade, tenha interferido também nisso. Mas, então, vamos falar desses 10 anos, 10, 12 anos de implantação da PEP. No Brasil, vocês podem ver no gráfico, na imagem de vocês, a gente teve um impacto do COVID em 2020. Nós chegamos no Brasil a fazer 140, quase 141 mil dispensações de PEP, aqui estão incluídas PEP ocupacional, PEP violência e PEP sexo consentido, tá? As três modalidades. E em 2020 a gente tem uma queda e a gente atribui essa queda como fator importante à epidemia de COVID, que, enfim, vocês estão careca de saber, teve várias consequências, inclusive nos serviços de saúde, a diminuição da utilização de determinadas e oferta de determinadas tecnologias e rotinas.
Quando a gente olha para o tipo de PEP ofertado ao longo dos anos, é muito impressionante, né? A inversão na oferta, na proporção da oferta das PEPs aqui no Brasil, e depois a gente vai dar uma olhadinha para o Estado. Nesse gráfico, vocês têm três linhas. A verde descendo, que é a PEP de acidente ocupacional, na proporção da contribuição das PEPs das dispensações realizadas, a PEP violência, na linha roxa, mais abaixo, e a PEP sexo sexual de sexo consentido, que é essa mais alaranjada, avermelhada, que sobe desesperadamente. Então, o que a gente vê ao longo dos anos? Uma inversão. A PEP mais prevalente dentre as PEPs realizadas no início era a PEP do acidente ocupacional, de risco ocupacional de infecção. Agora, mais recentemente, a gente tem essa inversão, chegando a 68% de PEP sexual, eu vou chamar assim para reduzir, para facilitar, PEP sexual, sexo consentido, 68% das PEPs realizadas são dessa modalidade. A PEP ocupacional entra com 28% e a violência com 4%. Então, é essa proporção hoje naquele montante global de PEPs realizadas em 2021. Estamos falando do Brasil. Quando a gente olha para o estado de São Paulo nessa mesma linha, falando das três PEPs juntas, as três modalidades, a gente chegou em 2019 a ter 41 mil dispensações aqui no estado, sempre crescendo. Vocês estão vendo o gráfico, as barras roxinhas aí na sua tela? Mesmo na tela do seu celular, deve estar dando para ver, que ela vai sempre crescendo e ela só cai em 2020 com a epidemia de Covid, né? Então, e depois ela não, e ela chega a subir em 2021 aos patamares de 2019. Isso é um enorme impacto. Você fala, Karina, mas só caiu 14,2. Mais para frente eu vou te mostrar o que é que isso significou em termos de pessoas não atendidas nesses anos, provavelmente. Então, agora, gente, daqui para frente, eu vou focar a minha fala na PEP sexual. Né? Essa semana houve um evento, né, do pessoal da violência, aqui do programa da área de violência, que cuida de violência, e abordaram a questão da PEP e da profilaxia na questão do evento da violência sexual. Hoje, aqui, o programa de HIV e ST/AIDS vai focar nessa análise dessa tecnologia de prevenção que faz parte da prevenção combinada, que faz parte da possibilidade de evitar de se infectar com HIV quando eu corri um risco e o vírus entrou em contato com o meu corpo, tá? É dessa PEP que eu vou falar em sexo consentido. Quando eu olho um gráfico que eu estou passando para vocês, a gente vai ver aquela proporção, lembra que tinha 68% para o Brasil? Pois então, aqui no nosso estado a coisa muda de figura. Então, tem aqui uma diferença de quase 10%. Né? As nossas PEPs aqui no estado, 76% é PEP sexual. Que bacana, isso é uma coisa boa, notícia boa de se ver. Tá? Porque embora a gente pudesse avançar ainda mais, nós avançamos muito. Dá uma olhada no gráfico. Aquela linha vermelha é o tanto de dispensações ao longo dos anos. Ela só sobe, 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 sobe. Quando é que ela cai? Com a chegada da epidemia de Covid ali em 2020, tá? Então, infelizmente, a gente tem que agora ter um trabalho para fazer um resgate nessa tendência de aumento que a gente teve ao longo dos anos. Esse gráfico que eu quero mostrar para vocês é para vocês terem uma ideia do andamento da nossa implantação, tá? O que vocês estão vendo aí? Ah, está enrolado, tem barra, tem linha. A linha, gente, é o crescimento da dispensa. De um ano para o outro, quanto cresceu a dispensa de HIV, de PEP sexual? Né? Por exemplo, vocês estão vendo ali no gráfico, de 2011 para 2012, 93%. 2012 para 2013, de novo 93%, e assim ao longo dos anos. Quando chega mais para frente, essa aceleração cai. Né? Quando a gente olha, por exemplo, de 2016, ela continua subindo, chega a 134%, e ela vai. Quando chega em 2020, vocês viram a linha amarelinho, menos 14%, quer dizer, desacelerou total e perdeu.
né? Perdeu a realização de dispensa. O que que a gente vai fazer para ver o que que teve de impacto a COVID na nossa vida no que diz respeito à oferta de entrega de medicação de PEP para as pessoas? Olha lá, olha que coisa impressionante. No gráfico, as barras em azul é o que aconteceu. E as barras em laranja é o que poderia ter sido se a gente não tivesse tido epidemia de COVID, tá? Então, você olha ali, em 2019, 32 mil dispensações. 2020, caiu para 27 mil. Se não tivesse tido epidemia, a gente esperaria que a gente tivesse pelo menos 42 mil dispensações. O que eu fiz aqui, gente, para vocês poderem acreditar em mim? A gente calculou, na média, quanto que a gente aumentou de 2017 para 2018 e de 2018 para 2019, tá? E aí deu uma média de 33,7, que é o mínimo. Tem momentos em que varia, não, se a gente pensar em todos os anos, a média é 78% de aumento. Então, o que esse gráfico mostra para a gente? Que se não tivesse havido epidemia de COVID, em 2021, a gente teria feito o ano passado, 57 mil dispensas de PEP. Isso quer dizer o quê? Que a gente fez praticamente só a metade do que podia ter feito. Isso é um alerta para todos nós, né? A gente precisa olhar para isso com muito carinho, porque isso aí, provavelmente, a gente que precisava de PEP não foi atendido, e por várias razões, tá? Mas também tem boa notícia. Quando eu olho a história da gente, desde 2011 até 2021, e eu olho quantos municípios têm registro de dispensação de PEP. Do que eu estou falando, gente? Cada vez que vocês dão os antirretrovirais para uma pessoa que precisa de PEP, isso fica registrado no sistema, no Ciclon. Tem gente que não trabalha com esse sistema, então eu estou dando uma explicação geral básica. E a partir do registro dessa entrega desse medicamento, eu vejo aqui quantos municípios fizeram isso de 2011 a 2021, ano a ano. Quando a gente começou, eram 54 municípios já na largada. Em 2021, isso vai para 133. Então, a gente teve um aumento de 146%, né, na entrada de novos municípios ao longo desses anos. Tá bom, mas quantas unidades eu fui acrescentando? Porque quando eu penso nas unidades e eu vejo o número de unidades com essa dispensação, eu começo com 60 e chego lá com 203. Tá. O que tem aí um aumento de dispensação de PEP sexual? 238%. Mas aí vamos olhar para as regiões. Ah, Karina, como que a gente está em termos de implantação de PEP, pensando nos GVEs aí no estado de São Paulo? A fotografia, e agora eu não vou falar de todos os municípios não, tá? Lembra que a Clara falou? No estado, se a gente pensar na epidemia de HIV, tem 145 municípios, isso vai aumentar, mas a gente trabalhou com 145, que é o nosso tradicionalmente, mas esse grupo vai aumentar, são 145 municípios, dentre os nossos 645, que concentram os casos de HIV-AIDS, que concentram as nossas ações como prioritárias. Então, se eu fizer as ações prioritariamente nesses municípios, eu vou impactar importantemente, né, a questão da epidemia do HIV. Pensando nesses 145, que estão em 27 aí, regionais, olhando para elas, todas têm serviço de PEP sexual. Em Laranjinha, eu tenho alguns serviços que eu tenho um alerta, que eles estão cadastrados, eles dizem que fazem a PEP, mas eu não encontro esse remédio dispensado no meu sistema de controle, tá? Pode ser por várias razões. Eu posso ter uma dispensação, então eu coloco um alerta. Vamos olhar para esses municípios, esses serviços, para ver como é que está essa dispensação de antirretroviral para PEP. Mas eu tenho quatro municípios que são preocupantes: Arujá, Campo Limpo, Guaribe e Poá, que até hoje não tem nem cadastro de unidade
e nem registro de dispensa. Então, esse é o alerta máximo. Está aqui o chamamento. Arujá, Campo Limpo, Guaribe e Poá precisam urgentemente implantar a PEP. Tá? Quem tiver aí desses municípios, liga o alarme e vamos ver o que a gente pode fazer. Tá, vocês cadastraram as unidades, né? Talvez vocês não saibam, mas lá na nossa página do programa do CRT tem lá a busca de serviços de PEP. Onde que eu faço PEP no estado? E ali vai aparecer o cadastro da sua unidade. Aqui, só para a gente fazer um pouquinho, para mostrar para vocês como é que esse cadastro aparece para a população que chega lá no Google, joga lá, preciso de PEP, onde que eu vou? Aparece assim, gente, a busca, tá? O nome da unidade, o tipo de PEP que a gente faz e o horário de atendimento. Bom, e aí a pergunta... se eu olho para a rede de PEP, uma coisa importante, 79%, ou seja, grande parte dos serviços que vocês cadastraram, fazem as três PREPs, tá? As três PEPs juntas, sexual, ocupacional e violência. E nos que fazem dois tipos, juntam sexual com ocupacional e violência com ocupacional. Por alguma razão, PEP violência e PEP sexo consentido não aparecem juntos no mesmo serviço isoladamente. Pergunta importante, as unidades de PEP são unidades especializadas? 71% não, 71% são outros tipos de unidade. Quais? Não, então não é SAI, não é CTA... É outro tipo, quais? Está lá, olha lá na sua tela, é a unidade de atenção básica, é uma unidade, uma UPA, uma unidade de pronto atendimento, um pronto-socorro, uma UBS, uma unidade de saúde da mulher, de adolescente, pode ser, ou são outras unidades, está ali a distribuição bastante diversa. Importante, onde que o serviço entrega o medicamento para a pessoa que precisa de PEP? Só metade deles tem uma farmácia e entrega esse medicamento na farmácia. Outros fazem isso no próprio ambulatório, então vocês estão se organizando de forma a entregar o antirretroviral na própria consulta, bacana, no ambulatório onde faz o atendimento, ou está encaminhando essa pessoa para outra unidade para pegar esse remédio na farmácia, que dá um pouco de preocupação, porque a gente já vê que é mais uma dificuldade, mais uma viagem que esse usuário vai fazer. E 5%, né, chama a atenção da gente, diz que não prescreve antirretroviral. Então, a gente ficou aqui com a pulga atrás da orelha. Diz que atende, mas diz que não prescreve. Então, opa lá, vamos dar uma olhada depois nesse 5%, porque não está fazendo muito sentido. Porque fazer PEP, gente, é ter acesso à medicação. Eu não previno o HIV só com conversa, tá? E até 72 horas, então é urgente. Outra coisa importante, eu tive um rompimento de preservativo, eu sou profissional do sexo, eu estou trabalhando e eu preciso da PEP logo. E não estou falando do profissional do sexo, qualquer pessoa, mas estou dando um exemplo que acontece da vida do... que é um acidente ocupacional do trabalho. Rompeu o preservativo, estava trabalhando. Eu tenho unidade 24 horas para procurar ajuda? Como é que fica isso nos municípios? Então, se eu olhar para a PEP sexual, eu vou ver que nos municípios que têm as três PEPs, né, eu vou ter isso só em 56% dos municípios. Então, eu tenho 106 sem possibilidade de me atenderem fora do horário comercial de segunda a sexta. E quando eu olhar para esses 145 municípios prioritários, lá onde tem o SAI, lá onde a epidemia de HIV, é importante, eu olho e vejo lá, o serviço que tem PEP sexual, esses municípios têm uma unidade 24 horas que possa me atender à noite, no final de semana? Só 61% tem. E 54 municípios não, desses municípios não têm uma unidade de 24 horas. Isso deixou a gente muito preocupado, porque isso é uma coisa que, com relação à PEP, é fundamental. A agilidade, ela é... A Denise vai falar um pouco. Não tem conversa. A gente precisa atender essa pessoa o mais rápido possível. E, para finalizar, eu vou mostrar para vocês uma coisa boa. Olha lá. São 538 unidades de PEP sexual cadastradas, ou seja, que qualquer pessoa que der um Google lá vai achar vocês lá, em 226 municípios, tá? Segundo o DRS. Está tudo espalhado aí no estado, está bacana de ver. Tá?
Só que, quando eu olhar para as 24 horas, eu vou ver que as pessoas vão ter que pegar um carro, um ônibus, alguma coisa, se deslocar, porque para achar essa unidade não está tão simples assim. Isso se reduz para 134 municípios. Nossos desafios na rede: 4 municípios sem PEP, 55 sem PEP sexual 24 horas. Está aí o nosso chamamento para a gente discutir localmente. Beleza? Beleza. Alguma questão nesse sentido? Vamos lá. Temos algumas questões que eu já vou passando para vocês e para vocês, inclusive, Denise, para incorporar na sua apresentação. Denise, o Silvio Pereira está perguntando aqui. Existem estudos que propõem uma ampliação do tempo limite de 72 horas para iniciar a PEP? Você incorpora essa questão na sua fala, tá certo? Beleza. Já passando aqui. Karina, tem umas questões aqui que eu acho que é importante a gente conversar, só um pouquinho. Michele de Paula está perguntando o seguinte, Karina. Com a nova lei federal sobre sigilo, percebemos que a busca para vinculação e retenção de casos positivos será dificultada. Não vejo por quê, mas eu queria que você falasse. É recomendado preencher o termo de consentimento para oferta de teste rápido? Gente, então, olha só, não, nada disso, porque na lei de proteção e na garantia da privacidade, isso vale para todo mundo em vários âmbitos, mas nos serviços de saúde o cuidado é compartilhado, né? O cuidado é compartilhado pela equipe, e no serviço a gente é obrigado a manter sigilo, sim, mas no cuidado, compartilhamento de informações sobre o caso não requer faz parte do nosso dia a dia manter a confidencialidade das informações, a privacidade, preservar a privacidade da pessoa, mas dentro do contexto do cuidado, isso pode ser compartilhado, inclusive porque está no prontuário, nas reuniões de equipe, nas discussões de caso, nas referências que a gente estabelece. Então, quando eu encaminho alguém para um serviço, esse serviço precisa saber das informações da situação de saúde da pessoa para poder exercer um cuidado adequado. Então, nesse quesito, e vou dizer claramente, teste rápido não precisa de documento assinado, gente. Ninguém assina consentindo fazer teste rápido. Qualquer exame que a gente faça, incluindo HIV, o nosso consentimento ele é verbal. É sim direito nosso, como usuário, que todo profissional apresente a proposta de nos testar, de oferecer o exame, que exame está sendo ofertado, uma orientação, mas nenhum documento por escrito é necessário nesse sentido para realizar um teste de HIV e nem a PEP, nem nada disso, tá, gente? Deixa eu só fortalecer. Gente, precisamos ter clareza sobre isso. Essa lei referente ao sigilo vale muito para a questão da área do trabalho, de outros serviços, de outros locais que acabam solicitando um teste HIV e que acabam, muitas vezes, quebrando esse sigilo. Isso não vale para nós que atuamos, na verdade, no serviço de saúde, né? O serviço como um todo como tem um o todo. Dever de não expor a não situação podemos. Dos usuários para a comunidade, para o entorno, para pessoas que não têm nada a ver com o cuidado dessa pessoa. Isso. Então, isso está preservado. É. Então, mas isso estava preservado antes, inclusive. Sempre teve. Não sempre mudou nada. Não mudou só nada. Isso, não mudou isso nada. Não mudou nada. A gente sempre tem a questão do sigilo dentro do serviço garantido. Agora, é fundamental que a gente continue trabalhando, fazendo as nossas ações, sem ter essa questão aqui prejudicando a um trabalho que é tão importante, beleza? Beleza. Vamos lá, mais uma questão. A Michele de Paula, ela só não me diz de onde ela é. Estamos necessitando de apoio para a capacitação dos pediatras do pronto-socorro sobre PEP infantil, pois os casos de violência sexual passarão a ser atendidos no próprio município. Vou pedir, Michele, para você fazer no final da apresentação, a gente vai ter os nossos contatos. Coloca então o nosso e-mail, o meu, por exemplo, ela manda para mim e a gente encaminha para a área aqui da Secretaria de Violência. Aí você pode fazer contato, tá certo, Michele? Deixa eu ver se tem mais alguma questão. A boa notícia é que a gente está com 370 pontos acompanhando essa discussão. Isso é muito bom, gente. A gente está muito feliz. É muito importante que a gente esteja com o estado todo. Vamos lá, mais uma questão. Bom dia. Precisa ser farmacêutico para entregar a medicação? Então,
Então, a questão é a seguinte: você vai ter uma prescrição e você tem que ter o controle dessa dispensa. Então, localmente, as pessoas têm se organizado para uma coisa é você te retirar isso da farmácia de forma Isso. controlada, outra coisa é combinar como deixar acessível para o usuário que vai fazer o uso dela. Né? Se você tem uma unidade dispensadora, isso vai ter um registro no sistema. Como saída. Se você tem uma unidade como o Bauri, por exemplo, que no caso da PEP é uma unidade de referência de dispensação, vai haver um controle do quantitativo, logístico de estoque, não vai haver um controle individualizado. Então, você precisa ver aí localmente como é que está a sua logística e conversar com a sua farmácia para ver como é que você pode facilitar e, no seu caso, dispensar a medicação no seu serviço, tá? Ou você pode também se cadastrar como uma URI, ou seja, fazer parte dessa rede logística de dispensação de PEP. Mas procure aí a pessoa que administra a sua rede local, né? O seu interlocutor de AIDS, né? Deixa eu só reforçar uma questão aqui com relação a isso, que a gente vai falar bastante hoje também. Não vamos fracionar mais a medicação para PEP, né, gente? A gente ainda tem uma tendência em alguns locais de dar para 7 dias, para o Eu acho que usuário a Denise voltar vai falar depois. bastante sobre Vamos isso falar agora. bastante sobre isso, né, Denise? Bom, eu acho que são essas. Depois eu volto, Tá. gente, mas Olha, vou passar para a Denise. agora nós vamos para a pérola do dia, que a gente vai falar sobre as novidades do protocolo do ano passado, que foi lançado em setembro do ano passado, e vamos falar um pouco dos desafios que vem nesse processo do uso da PEP no estado. Então, eu vou passar a palavra para a doutora Denise Lotufo, que ela é médica infectologista lá do CRT e da área de assistência do programa de STIs do estado de São Paulo. Vou passar a palavra para ela e vou pedir, Denise, dá o recado. Vamos tirar as dúvidas do novo protocolo. E tem um monte de dúvida aqui já. Ixi! Então, talvez a gente interrompa você de vez em quando um pouquinho. Só um Só um pouquinho. Muito bem, fica mais animado, Fica né, mais gente? Ah, animado, tem que ter, fica eu mais. já tô A aqui. gente vai, conforme você for falando, a gente fala, pera lá que eu não entendi. E aí a gente vai te perguntar. Então, bom dia para todo mundo. É muito bom estar aqui falando, né? A gente que começou lá em 2010 apresentando, que foi um momento tenso, né? Todo mundo preocupado. Mas a Karina mostrou que coisa louca, né? Como é que a gente demorou, né, para fazer a PEP e agora a gente corre atrás do prejuízo, né? Então, eu vou primeiro, acho que é bom pontuar, né, o que veio mudando no PCDT, porque a ideia realmente é facilitar cada vez mais, né, a questão da PEP, não? Então, a primeira coisa foi essa ideia de se fazer todas as profilaxias da mesma forma, né? Teve época que a medicação era diferente, enfim. Então, isso facilitou muito, né? Você viu que a Karina o tempo inteiro falou das três modalidades: sexual, profissional e violência. Né? Teve uma questão de simplificação de avaliação de risco. Quem é antigo, mais um tempo atrás, lá em 2010, vai lembrar do folder que a gente fez, tinha uma tabelinha, era uma coisa super complexa, e isso acabou, né? A gente vai falar sobre isso. Redução do tempo de seguimento, né? Quando foi lançado lá em 2010, eram 6 meses de seguimento, passou para 3 meses. Isso com relação ao HIV. As hepatites ainda tem um tempo, o pessoal chiou na época, mas facilita muito para a questão do HIV. Os medicamentos melhoraram muito, né? Quando entrou o dolutegravir, facilitou muito, né? Menos efeito colateral, menor interação medicamentosa, uma tomada só diária, dois comprimidos, e ainda uma questão de eficácia mesmo, né? Esses são medicamentos que agem no início da replicação viral, então tem mais lógica, né? É mais seguro para a profilaxia. E agora, né? O que que tem de novo, né? Não tem grandes coisas, mas são coisas importantes, né? O rol de exames laboratoriais, né? A gente, quem lembra sabe disso. Bom, até hoje, né? Até antes desse protocolo, a gente pedia hemograma, urina. É uma bobagem tudo isso, né? Quer dizer, na verdade, o que é importante, né, para a questão do HIV exclusivamente, é pedir o teste rápido do HIV, é colher o teste rápido do HIV. Então, reduziu bastante a questão dos exames. E a ampliação do acesso,
por outros profissionais. Então, quando começou a PEP, já desde o início se falava, precisa ser médico, pode ser qualquer médico, pode ser o ortopedista que está lá no pronto-socorro, enfim, não precisa ser especialista, né? E agora a novidade foi o pessoal da enfermagem poder fazer, isso já tem, ano passado, acho que já tem uns 2 anos já, né, que a gente tem feito e tem expandido, isso ajudou muito, acho que ajudou muito na expansão, né, Karina? Os nossos colegas da enfermagem poderem prescrever. Esse mês saiu a orientação, né, para farmacêutico poder prescrever também, ainda, né, a gente tem que se organizar para isso, mas é uma... Tá autorizado. Já está autorizado, sim. O que ainda não está é para os dentistas, os cirurgiões dentistas ainda não está, é conversado, mas a gente está conversando. Porque acho que quanto mais gente puder fazer, vai ser melhor, né? E nessa linha de cada vez ir facilitando. Então, vocês vejam que realmente ficou muito simples, né? A questão é esses 4 pontos que definem se a gente vai prescrever ou não o PEP. Então, o tipo de material biológico envolvido, o tipo de exposição, a questão do tempo, que a gente está falando muito disso, e uma questão óbvia, né? Se a pessoa exposta é não reagente. Então, o básico é você fazer o teste rápido para a pessoa, para saber a condição dela, porque às vezes acontece, a pessoa vai buscar a PEP e ela já é portadora do HIV e não sabia, né? Então, isso foi um momento também de diagnóstico. Então, eu vou falar rapidamente, porque acho que tudo isso vocês conhecem muito bem com relação ao material biológico, o que é possível de infecção, o que não é, sêmen, fluidos vaginais, sangue, materiais contendo sangue requerem profilaxia, outros líquidos, né? Pleural, papapá, isso vocês sabem bem, e sem risco de transmissão, isso é importante, né? Teve contato com suor, com lágrima, com fezes, urina, isso não tem risco de infecção, então isso aí já está tá dado. Mas eu vou te interromper, só vou atrapalhar você um pouquinho, né? Só um pouquinho, porque você está falando assim, do ponto de vista técnico, isso aqui é tranquilo mesmo, talvez para a gente que seja profissional de saúde, mas a pessoa que chega, né, a gente vai ver ali na frente, depois eu vou te perguntar, o que é que eu faço com a gente que está neurótica, que teve contato aqui com algumas coisas que não tem risco, depois você me conta, como é quando a pessoa chega naquela ansiedade, o que é que você faz? Vamos em frente. Tá certo. Com relação ao tipo de exposição, então, qual a exposição que requer profilaxia? Então, a percutânea, né, a clássica, é uma questão por agulha, enfim, exposição de mucosa, que aí entra a sexual, mas também tem que lembrar de respingo em olho, nariz e boca, e a exposição cutânea envolvendo a pele não íntegra, né? Quer dizer, então realmente tem que ter uma solução de continuidade, ou então, por exemplo, mordedura com presença de sangue. Agora, sem risco de transmissão, se a pele é íntegra, não tem por que transmitir, e mordedura sem a presença de sangue. O tempo, então agora a gente chegou na questão básica. Então, esse tempo de 72 horas é baseado em estudos, né, da dinâmica viral, quando o vírus penetra no organismo, como é que se dá o processo todo. Isso tudo é muito importante, porque define, inclusive, a questão dos 28 dias, que isso é fundamental explicar para as pessoas, né? Que realmente precisa ser 28 dias, porque a pessoa fala, uma semana acho que já está bom. Não, tem toda a dinâmica viral, um período de eclipse lá no 17º dia, quer dizer, você não pode parar antes dos 28 dias. E as 72 horas é muito importante, e realmente não tem perspectiva. Por exemplo, para vocês terem uma ideia, o PCDT europeu, ele dá um limite de 48 horas, que a gente acha até muito rigoroso. Quer dizer, a gente tem até 72, mas vamos pensar bem, né? Toda hora ainda escuto isso. Ah, não, porque vocês sabem como é que é, né? Lá no CRT a gente tem uma procura enorme de PEP. Então, as pessoas ficam mais tranquilas. Ah, a pessoa veio aqui em 3 horas, tudo bem, ela pode esperar, depois esperar na fila da farmácia. Não, gente, né? Eu acho que até aqui vale a questão de se colocar no lugar da pessoa, né? Então, se você teve uma exposição, a pessoa chega neurótica, né? E aí tem que esperar, passar no acolhimento, passar não sei o que, depois ficar na fila da farmácia. Então, lá no CRT, a gente resolveu, né, que assim, na sala do acolhimento tem lá a medicação, a pessoa chegou, já vai tomar. Mesmo que, de repente, não tenha indicação, ninguém vai morrer porque vai tomar um comitenofovir com 3TC e dolutegravir, e isso acalma a pessoa. Depois a gente pensa, até para ela ouvir melhor, né, as explicações. Então, acho que isso é uma coisa importante para as pessoas pensarem, né? Posso colocar uma questão aqui? É uma questão que a Leonete, da UPA de Franco da Rocha, está colocando exatamente sobre isso. Tenho dúvida em qual nível de exposição o PEP deve ser dispensado no ato do atendimento.
Quando podemos encaminhar para o CTA-COAS dentro das 72 horas? Quer dizer, a Deja está falando que não. Né, Deja? Então, eu acho que assim, fica fácil a gente pensar. Isso, eu gosto sempre de essa questão da empatia, né? Se eu tiver um acidente, que todo mundo pode acontecer, né? Numa empolgação, aí você, né? Pomba, o quanto antes eu quero ver esse vírus estar aqui trabalhando, entendeu? Eu quero, né, cortar essa cadeia. Então, assim, eu acho que é uma questão a ser pensada. É começar com o farmacêutico para ele liberar lá um frasco e deixar assim, que o mais rápido possível você entrega aquilo, a pessoa já engole, já deixa o copinho de água, ela já toma, e depois ela relaxa, ela vai poder ouvir melhor. Eu não sei se as pessoas estão entendendo, você está falando duas coisas diferentes. Uhum. Então, ó, vou só ver se eu entendi o recado. Uhum. Primeiro recado. Chegou alguém, tem indicação de PEP, atendimento o mais rápido possível. Então, se eu tiver qualquer setor que faz uma triagem, recolhimento, essa pessoa, ela não deve esperar. Eu devo fazer dela uma prioridade, ela é uma urgência. Né? Nesse sentido de que quanto antes, melhor. E a outra coisa que a Denise está chamando a atenção é, conversa com o farmacêutico, deixa um frasco de medicação, lá na sala onde você atende PEP, a pessoa tem indicação de PEP, toma na sua frente o primeiro comprimido. Não é os isso? Os dois primeiros comprimidos. Quer dizer, a primeira dose, toma na sua frente, depois conversa com calma. Uhum. São duas coisas diferentes. Uhum. Até mesmo antes dela pegar os frascos dela de medicação. Uhum. Para os 28 dias. Gente, está aparecendo muitas questões referentes a isso. Aí a Kellen Samira Borges... Vou ler mais uma só, porque aí o senhor não vai chegar aqui. A Kellen Samira Borges, em relação aos serviços de urgência que fazem a dispensação, qual a classificação que devemos dar ao usuário após a exposição sexual consentida? Pensando nessas 72 horas, devemos classificá-la como amarelo? É, normalmente o que a gente sempre recomendou foi isso, né? De ser amarelo, não dá para ser vermelho, mas assim, e ter alguma coisa ágil, né? Acho que isso é importante. A gente vai falar sobre isso. Tem outros exames que a gente vai orientar, pesquisar IST. Na emergência, o fundamental seria muito bom a emergência fazer o teste rápido, né? Mas também a gente não pode exigir muito, né? Porque a gente está nessa linha, né, Karina? De cada vez os locais têm mais serviço de emergência fazendo. Então, acho que quanto mais simples for, se o serviço de emergência pelo menos fornecer, né, dar o primeiro comprimido e encaminhar, já é uma coisa boa. Aí no encaminhamento a pessoa vai, aí faz o teste e essa coisa toda. Mas é assim, importante o que eu quero frisar. Vocês entenderam o que ela está falando, gente? Está na emergência, na dúvida. Tira seu remédio da gaveta, dá os dois primeiros comprimidos, está muito lotado a UPA ou a UPS, manda depois para referência, faz o teste da continuidade lá, né? Na loucura, faz isso. Se tiver possibilidade, faz o teste rápido e já garante que a pessoa não está infectada. Né? A tranquilidade que a gente tem hoje, né, é que é o mesmo esquema que a gente usa, né, para início de tratamento e para PEP. Então, né, uma pessoa que já é portadora, por exemplo, já começou a tratar. Essa foi super, super rápida. Está dentro do previsto. Está dentro do previsto. Então, às 72 horas, a gente não é para ter essa tranquilidade. Ah, não, a pessoa veio tem 3 horas que teve o acidente, a gente pode... Né, o serviço pode correr liso. Não pode. Aqui, né? Tem muito serviço mandando para outro lugar para pegar o remédio. Então, nessa trajetória, quantas horas a pessoa pega e quantas desistiram? Então, são coisas que a gente tem que pensar e pensar estratégias, né? E vamos lá para frente. Quando a pessoa chega depois das 72 horas, né? Aí não é para fazer nada. Você tem que ver se a pessoa é vulnerável, de repente é uma pessoa que tem indicação de PrEP, ver a questão das ISTs, vacinas, enfim. Porque não é falar assim, ah, não, já passou da hora, tchau, não tem, né? Então, lógico, isso é uma coisa meio óbvia, mas... Então, está aqui o esquema que eu já estava falando, o tenofovir com a lamivudina e um comprimido de dolutegravir. Então, são dois comprimidos... Acelera. Durante 28 dias, tá? Então, eu já falei a importância dos 28 dias. E para todo tipo de exposição, né? Então, isso aqui é super, facilitou muito, né? Qualquer material biológico, né, que tenha indicação, para homens e mulheres. É o mesmo esquema. Então, isso facilitou muito. Agora tem um parênteses aqui com relação ao dolutegravir. Vou falar, tentar falar rapidamente. Em 2018, acho que muita gente, quem trabalha com HIV acompanhou muito isso, né? Saiu um estudo africano em Botsuana que as mulheres que estavam tomando dolutegravir tiveram os bebês com mais defeito de tubo neural.
Né? Então, isso foi uma catástrofe, assim, e aí, no mundo inteiro, mulheres não tomem dolutegravir. Então, foi uma coisa muito difícil, e enfim. Mas o que a boa notícia é que isso foi se esclarecendo, né? O mesmo estudo Tepsano, né? Ele teve uma atualização no ano passado e mostrou que não houve diferença. Realmente, acho que foi uma questão, lá não existe, porque a questão do tubo neural na criança tem a ver com ácido fólico, lá não tem enriquecimento de farinha, como a gente tem aqui no Brasil, e enfim, acho que houve uma questão que, enfim, de confusão. De confusão, E já, mesmo lá em Botsuana, o risco foi igual. Então, já em 2019, a OMS já colocou, olha, as mulheres podem usar dolutegravir. Aqui, eu estou seguindo o que esse PCDT, que é do ano passado, que vocês sabem, na questão da HIV é tudo muito rápido, né? A gente, eu sempre brinquei com isso, o que a gente fala hoje, de repente, pode não ser verdade amanhã, mas a gente está falando que é, então eu estou colocando o que está aqui no conceito. Realmente, o dolutegravir tem menos efeito adverso, tem pouca interação medicamentosa, isso melhora a adesão, tem uma alta barreira genética, deixa a gente mais seguro na proteção, né? Pode ser co-administrado com contraceptivos orais, mas tem essa questão da gravidez. Então, eu coloquei aqui o que tem no PCDT que vocês vão ver do ano passado. Só que já existe uma recomendação, uma nota que vocês podem localizar, de janeiro desse ano, né, que o DCCI coloca essa questão. O dolutegravir pode ser usado por todas as mulheres em qualquer idade gestacional, isso já foi visto. Mas tem que se conversar com a mulher. Então, aqui, por enquanto, se colocou que se ela não tiver grávida, enfim, se é lógico, você vai usar o dolutegravir. Se ela tiver com mais de 12 semanas, usar o dolo. Se ela tiver abaixo, tinha essa questão ainda. Então, nesse material, vocês vão ver que está dessa maneira. Se tiver abaixo de 12 semanas, usar a Tazana ou Daruna. Mas a gente já tem uma recomendação mais nova desse ano, que já libera, né? Então, isso é uma coisa que tranquiliza, porque era uma questão desagradável. Chegava uma mulher com indicação para a PEP, ganhava a Tazanavir, que tem mais efeito colateral, é uma coisa que, né, que não, tem menos lógica de prevenção, o dolutegravir tem muito mais lógica de prevenção, como eu já falei. Então, isso é importante para vocês, para a gente colocar. Com relação à interação medicamentosa, então, são poucas interações. Então, só com rifampicina e anticonvulsivantes, carbamazepina, fenitoína e fenobarbital, que quando a pessoa usa esses medicamentos, tem que dobrar a dose do dolutegravir. Em vez de tomar um comprimido, vai ter que tomar um de 12 em 12. Tem dois medicamentos que esses são pouquíssimos usados, né? São antiarrítmicos, esses nomes esquisitos aqui, que se a pessoa estiver usando, deve ser uma raridade, são caros, enfim, você não poderia usar o dolo, teria que usar o raltegravir, tá? O dolutegravir também interage com metformina, então se a pessoa for diabética, pode aumentar o nível de metformina, é só ter um cuidado maior. Lembrar que são 28 dias, né? Não é para se esperar grandes problemas. Uma outra interação que eu não coloquei aqui, mas que pode ter, é com relação a antiácido, que acho que hoje pouca gente usa antiácido, né? A base de alumínio, magnésio. E suplementos à base de cálcio e ferro, que aí tem que usar longe do dolutegravir. Então, é fácil falar para a pessoa, se ela tá, se o acidente foi de tarde, ela vai tomar de manhã o seu suplemento, não é nada complicado também. Bom, esquema alternativo também, raramente a gente vai precisar usar, mas tem uma tabela aqui. Então, como a Karina falou, essa apresentação vai ficar disponível para vocês, ela está mais completa, vocês vão ver que eu nem vou falar tudo, mas depois quem quiser um resumo do PCDT, né? Acho que facilita para vocês. Não podendo tomar tenofovir, vai substituir pelo AZT. Não podendo tomar dolutegravir, vai ser o atazanavir. Não podendo atazanavir, vai ser o darunavir. Né? E, de novo, 28 dias. Não dá para a gente fazer... A gente vai repetir isso até o final, porque a gente... E ela está falando com essa preocupação, e a Clara também, né, pessoal? Por quê? Porque é fato, e isso que a Clara apontou. A gente sabe, a gente percebe, inclusive pelo registro no sistema, que tem muito serviço fornecendo fracionado. O que quer dizer isso? O cara veio para atendimento, a mulher veio para atendimento, recebeu para 7 dias. Ah, não, o resto ela vai pegar quando ela for lá fazer o seguimento. Só que as pessoas, a Denise vai contar como é que acontece. Será que ela vai para o seguimento? Será que ela não vai? Então, vou deixar aqui o suspense, Denise vai falar sobre as evidências,
Mas o comando geral, se vocês quiserem lembrar só do comando, é não fracionar, não, dá tudo de uma vez, se é para dar, dá logo, dá tudo. Então, isso foi até um erro nosso, né? Em algum momento lá atrás a gente tinha preocupação com adesão. Isso deu um trabalho danado, né? Quem acompanhou deve lembrar que a gente, né, fazia os saquinhos para separar, porque a gente tinha essa esperança, falsa esperança, que se a gente desse só 7, era uma garantia da pessoa voltar no serviço, que o consenso anterior era para voltar em 15 dias. Isso é impossível, né? Deu tudo errado. E agora a gente tem que, né, vestir a carapuça e falar: olha, está errado, gente, é para dar para 28 dias. Se a pessoa não voltar, pelo menos ela tomou os 28 dias. Então, são duas mensagens, na verdade, né? Quer dizer, dá completo porque realmente funciona, tem que ser os 28 dias, né? Bom, eu acho que é legal falar que isso não é só um achismo do serviço, tem muito trabalho mostrando isso. Claro, né? Claro. Senão não, você fica parecendo que é assim, erramos e estamos mudando. Não, fizeram estudos mostrando que isso não melhorava a adesão, né? Que fazer esse fracionamento que a gente achava que ia funcionar super bem. Não, não foi só a gente, não. Isso no mundo no também. Mundo, quando fala gente, é no mundo. Agora eu vou falar de fonte multimentada, né? Vou explicar o que, que é. A pessoa teve contato com uma pessoa sabidamente HIV, que está em falha ou então está em abandono, né? Então você... Está em falha, está em abandono? Está em abandono de antirretroviral ou então está em falha virológica, falha terapêutica, né? Tomando irregularmente. Então, assim, não dá tempo de você fazer genotipagem nessa pessoa fonte. Então, a ideia não é essa. Você não pode postergar a PEP de jeito nenhum. Tem que iniciar rapidamente. E se tiver, não estiver no serviço de referência, aí você encaminha para um serviço de referência, porque, assim, se a pessoa se contaminou com uma pessoa que já tomou vários antirretrovirais, né, tem que fazer um resgate terapêutico, tem que ter um raciocínio de resgate empírico, que a gente chama, sem genotipagem. Então, aí tem que ser um especialista mesmo. Mas o serviço da ponta ali começa, a gente sabe que o dolutegravir dá mais segurança ao esquema, né, então não é nenhuma catástrofe, mas, assim, orientar a pessoa para ir para um serviço de referência para raciocinar, porque aí vai ter que ir atrás do esquema que a pessoa estava tomando. Mas, enfim. Então, deixa eu ver se eu entendi. Como estava dizendo essa médica aqui da UPA, que estava aqui perguntando para a Clara. Sim. Chegou uma pessoa, ela fala assim, minha camisinha rompeu, eu estava transando com meu parceiro e ele tem HIV, mas eu não sei... Nem se ele está tomando, se ele não está. Então, o que eu faço? Eu dou o remédio para hoje, começa. Não, você e pode eu mando para referência para falar com o especialista. Não sei, depende do caso, acho que tem que dar o esquema todo. Eu daria o esquema todo. Dá os 28, dar os frasquinhos. Porque aí a gente tem que ver, né, qual é a situação. Depois eu vou falar de novo, a gente volta a falar mais. Beleza. Bom, com relação a crianças, né, teve uma pergunta aí. Criança também é uma coisa que me assusta, mas para facilitar aqui essa tabelinha, ó, de 0 a 6 anos, só se pode usar Biovir e Raltegravir. Tá? Acima de 6 anos já se pode usar o dolo e o mesmo esquema, e o tenofovir, né? Então, isso facilita, assim, o esquema para a criança. Algumas observações importantes, isso é fundamental. O adolescente, né, tem que ser atendido, independente de ter responsável, familiar, né? A gente tem que dar o medicamento, acontece isso, né, de chegar pessoas bem jovenzinhas, mas que têm exposição, a gente não tem que ficar sofrendo, né? Tem que dar, não tem que chamar pai e mãe, não tem que arranjar confusão. Né? Tem que dar a PEP para essas pessoas. O abacavir não deve ser usado em PEP, porque pode ter uma reação grave de hipersensibilidade, não tem por que usar. Quando usar nevirapina, isso é para criança, né, gente? Tem que suspender 14 dias antes, por causa da meia-vida dela, e lembrar de novo que o dolo pode ser usado acima de 6 anos e 20 quilos. Com relação à amamentação, então, eu vou resumir aqui. Se a pessoa está amamentando, teve uma exposição de risco, a recomendação é suspender a amamentação, né? Aguardar os 3 meses. O que eles falam para, assim, eu acho que depois de 3 meses voltar à amamentação, não sei, mas é o que se recomenda. Fornecer o leite para a criança e tudo mais. Agora, tem uma outra situação. A criança, ela pode estar sendo amamentada por uma pessoa que teve uma exposição, que pode ser HIV, se descobriu HIV. Aí você tem que fazer a PEP na criança. Tem que fazer a carga viral, suspender a amamentação, tá? Espero que isso seja uma coisa bem, bem rara. Parceria soro diferente. Então, aqui a gente vai falar o que a gente estava conversando. A gente já sabe que pessoas vivendo com HIV, com terapia correta, com carga viral indetectável há pelo menos 6 meses, não transmitem o vírus por via sexual.
Então, isso é uma coisa que ninguém tem que ter dúvida. O I é igual a I, mas tem essa questão. Em relação sexual, os estudos foram feitos, um número imenso de relações sexuais desprotegidas, onde não houve transmissão, uma pessoa era positiva, a outra não, mas em relação sexual, né? Então, se acontecer, a pessoa chegou, né, aquele caso que você falou, que chegou no serviço, diferente do que o exemplo que você deu, eu tenho um parceiro, ele toma antirretroviral, está com a carga viral indetectável, a pessoa não tem indicação de tomar. Agora, você tem que lembrar o direito da pessoa falar, olha, minha massinha, não sei, pode ser que ele perdeu dose, a carga viral é antiga, ou eu não consegui ver a carga viral. A gente não tem que brigar com a pessoa, ela tem o direito de tomar, mesmo a pessoa estando indetectável. A gente acredita no I igual a I, a gente defende, mas pode acontecer isso. Mas eu acho que era legal um pouco, com calma, retomar isso, repetir, porque essa questão do I igual a I, indetectável igual a intransmissível, é uma coisa que para quem trabalha com HIV é mais próximo, mas talvez tenha muitas pessoas aqui que estão com a gente, talvez elas sequer tenham ouvido falar sobre isso, porque isso não faz parte do cotidiano de quem está na rede, trabalhando, né? Então, isso para muitas pessoas pode ser uma novidade mesmo, assim, e difícil, às vezes, do profissional trabalhar com essa ideia de que se eu tenho HIV, estou tratando, e o meu tratamento está dando certo, eu fico com a carga viral tão pequenininha que aí eu posso transar sem camisinha e eu não transmito. Essa questão, né, é importante frisar, né? Quer dizer, a gente está falando aqui, já tem muita evidência científica mostrando isso, que aí a gente que é profissional de saúde vai ter que trabalhar a cabeça da gente. E eu não estou falando só de gente que está fora do universo do HIV, não. Nos próprios serviços especializados ainda tem profissional que resiste a essa informação. E essa informação ela é muito importante para as pessoas que vivem com HIV/AIDS. Né, muito. Gente? A pessoa que ela tem... é muito importante. A gente já tem vários documentos nossos colocando para toda a rede a questão do igual aí. Temos que lembrar dessa situação e valorizar o quanto é importante para as nossas estratégias de prevenção indetectável igual intransmissível. Mas é lógico que o que a Denise está aqui falando, se chegar uma pessoa que teve uma relação sexual desprotegida com uma pessoa que vive com HIV/AIDS, ela pode ter a opção de ter acesso à profilaxia pós-exposição, não é verdade? Essa pessoa... Parece uma contradição, mas não é. Né? Eu quero PEP. Não, mas você não vai tomar porque seu parceiro está tratando. Parece uma contradição. Nós só estamos garantindo que aquela pessoa que teve a relação sexual desprotegida e que não vive com HIV, que ela tenha acesso. A partir do momento em que ela se colocar numa situação em que ela quer receber o medicamento, eu acho que a gente tem que favorecer o acesso. Está nos PCDTs todos também. Isso acontece até na PrEP, né, gente? Então, a gente sabe, as pessoas... Né, foi uma libertação para as pessoas vivendo com HIV, né? Poder não usar preservativo, enfim, muita gente não usa. Enfim, o parceiro com a concordância tem que ter sempre uma concordância. É o combinado. E na PrEP, eu lembro, no início, eu era uma pessoa que falava, não, gente, não tem porque dar PrEP para quem está com parceiro com carga viral indetectável. Eu tinha essa briga. E depois eu aprendi, né? Que assim... Primeiro é o direito da pessoa, sei lá se essa pessoa está tomando o remédio direito, né? Eu vou ficar controlando ele para me proteger. E a questão das relações abertas, né? A gente tem que falar o mundo real, nós estamos falando de sexo aqui, né? Então é muito comum, a pessoa ela transa, tem uma parceria fixa com alguém positivo, com esse cara ele está tranquilo, mas tem outros relacionamentos fora e aí você pode ter contaminação fora. Aliás, nos estudos, né, que mostraram que o IEGOAI, quando aconteceu, foi por relação fora, porque você ia atrás do vírus e via que não era o vírus da pessoa, era de outra pessoa. Você provava que a pessoa pulou a cerca. com relação à adesão, então realmente é triste o dado, né? A gente sabe que todos os estudos, isso é no mundo inteiro, a gente tem poucas
a proporção é baixa de pessoas que completam a PEP os 28 dias. Aqui eu tenho até uma questão, né? Que as pessoas, na verdade, as pessoas não voltam ao serviço, né? Eu tenho uma esperancinha assim que as pessoas completam, né? Se elas levaram para 28 dias, elas vão tomar. Mas às vezes não voltam, ou às vezes voltam em outro serviço, enfim, é uma coisa que a gente tem essa preocupação. Registro, não, né? não tem. Ela pode ter tomado, mas a gente não sabe se mesmo tomou, se facilitando, né, que o retorno seria 30 e 90 dias, né, duas vezes mais no serviço, esse retorno é baixo, e daí é importante a gente estar conversando, porque eu sempre defendo isso, a informação, né, o que é a nossa obrigação é passar a informação, a pessoa tem que entender o porquê da importância de voltar com 30 dias, você podia estar em janela imunológica, a gente tem que ver se a PEP funcionou, e 90 aí você está liberado mesmo, então se a pessoa entender esse mecanismo, né, ela vai saber buscar. Por que ela tem que voltar. Pois é, né? Não é porque eu quero, né? Ela tem que saber o motivo. Então, a informação, eu acho que é fundamental quando a gente fala de, né, como é que é a estratégia de adesão. E, de novo, olha lá, gente, 28 dias, não fracionar em vermelho. Entrega tudo. E aí se dão sugestões, né? Mensagem pelo celular, aplicativo, alarme diário. Enfim, tem várias possibilidades. São só 28 dias de uso, né, gente? Então, enfim, mas ainda é um desafio isso que a gente tem que trabalhar. Com relação ao acompanhamento, então, simplificou. Eu vou falar da toxicidade, que é muito pequena, né? A gente pode ter efeito gastrointestinal, cefaleia, fadiga, mas é muito tranquilo. Se tiver a coisa mais importante, né, tem que orientar, procurar o serviço. E uma coisa que todo mundo tem que saber é os sinais e sintomas de infecção aguda, porque a gente sabe que a PEP funciona, costuma funcionar muito bem, mas pode ser que não funcione, e a pessoa tem que saber se ela começar com uma febre, com uma diarreia, aparecimento de gânglios, procurar logo o serviço que pode ter tido alguma questão. Então, o segmento tem essa tabela toda, parece assustadora, mas não é, gente. Na verdade, foi aquilo que eu falei. O que é necessário mesmo é o teste HIV, o teste rápido, no primeiro atendimento, e depois 4 a 6 semanas e 12 semanas. Então, um mês e 3 meses. E a creatinina, a glicemia, hemograma, para situações muito específicas, que a gente acha que até é um exagero, porque você não vai tomar 6 meses de medicamento, vai tomar 28 dias. Mas, enfim, está aqui. Então, isso parece uma bobagem, mas simplificou muito, facilitou muito. Lembrar, né, que se a pessoa está usando o PEP, ela tem que usar preservativo, tem que não compartilhar seringas e agulhas. E essa outra informação fundamental, né, Karina? Uma PEP pode virar uma PrEP. De início, a gente tinha muitas dúvidas, né? E hoje a gente tem clareza. É automático, gente. A pessoa, né, se você, a pessoa procurou, falou, olha, já tomei 5 PEPs, ou você vê que a pessoa é altamente vulnerável, você fala, olha, você vai ganhar a PEP agora, no 28º dia a gente repete o teste rápido, se for negativo, já emenda a PrEP, a pessoa já nem para a medicação, já emenda, isso facilita muito, né? Então, aproveitar o momento para você já pegar aquela pessoa para ela se proteger de uma outra forma. Então, agora eu tenho que falar das ISTs, a gente tem que aproveitar o momento, não é todo mundo, não é num pronto-socorro lotado que vai conseguir fazer isso, né? Mas o serviço tem que se adaptar a fazer isso, acho que na medida do possível, tá, gente? Acho que a gente não pode jogar as coisas não consigo, é muito difícil. Então, qual é a ideia? Sempre perguntar, investigar sinais e sintomas, tá com corrimento, tá com uma úlcera, tá com uma verruga, e lembrar que as ISTs muitas vezes são assintomáticas, então tem que fazer teste. Então, está aqui, recomenda-se a testagem para sífilis para todas as pessoas com exposição sexual e, se possível, também a pessoa fonte. E aí tem esse fluxograma, que não dá para ver direito, mas eu vou simplificar o que é importante do fluxograma. Então, a testagem da sífilis tem que ser preferencialmente com teste rápido. Todo mundo sabe que o teste rápido é treponêmico, e aí uma pessoa que teve sífilis alguma vez na vida sempre vai dar positivo. Então, para você confirmar o diagnóstico de sífilis naquele momento, você tem que fazer um teste não treponêmico. Acho que o mais comum no nosso meio é VDRL. Né? Então, a orientação que está no PCDT, se for positivo o teste treponêmico, fazer um teste não treponêmico. Só que tem situações que não dá para a gente ficar esperando. Quais são elas? Gestante, a pessoa com risco de perda de segmento, caso de violência sexual, que costuma ter até mais perda de segmento, as pessoas com sinais e sintomas, é óbvio, né? Elas sabem que estão doentes, e pessoas sem diagnóstico prévio de sífilis. Essa você não vai esperar o VDRL, né? Você vai já começar a tratar, a pessoa já vai ganhar o Bezetacil.
Certo? Não, mas agora, de uma maneira, deixa eu finalizar. Tá bom. De uma maneira assim, se você, então você não sabe, né, quando essa pessoa teve essa sífilis, porque isso não foi do evento, né? Então você vai ter que raciocinar como latência tardia, você tem que fazer 3 doses, 3 semanas de bezetacil, tá bem? É só para frisar aqui, que como a gente está falando com diferentes tipos de serviço, tem serviço que pode colher exames e depois fazer contato, né? Por exemplo, à distância, né? Que também incorporar algumas tecnologias aí, teleatendimento, chamada, telefonema, alerta, quer dizer, deu algum probleminha nos exames, chama essa pessoa de volta, né? Dá para fazer. Hoje em dia se faz muito isso. É, mas lembrar que nesses casos, né? Nesses 5 casos. Não, nesses 5 não, nesses 5 é na hora. Na hora já vai sair com o bezetacil. Lembrando, além da sífilis, né? Clamídia, gono, aí um exame mais complexo, o PCR. A gente está, né, Clara, num trabalho de expandir esse exame, mas o serviço que tiver é importante fazer no paciente, na pessoa exposta, fazer ou urina, ou suave, enfim, o que você tiver, pesquisa de clamídia e gono. Tem o HPV também, que acho que o que é importante a mensagem do HPV é falar das vacinas, né? No Programa Nacional de Imunização é para crianças, né? Meninos, tá, acho que é de 11, né? Está cobrindo 11 aqui. 11 a 14. Meninas de 9 a 14, né? E lembrar que para as pessoas vivendo com HIV também se indica a vacina, no caso são 3 doses, para homens de 11 a 26 anos e mulheres de 9 a 45 anos. Né? Então, isso é importante lembrar, que é o momento de você falar, você já tomou, né? Enfim, acho que a gente não pode perder a oportunidade. Se a pessoa já tiver com HPV, encaminhar para atenção básica para se tratar. Bom, e aí as hepatites também, então é o momento da gente também pensar nisso. Né? E esses exames que a gente tá falando, todos têm teste rápido, né? Que é a área da Karina. Né? A gente tem HIV, a gente tem sífilis, tem hepatite B e hepatite C. Né? Então, isso é muito importante, né? Quem conseguir fazer esses 4, nossa, a gente já ganhou o dia. Então, o que tem hepatite A? Hepatite A era uma coisa que a gente não se preocupava, né? É uma hepatite que era comum em criança, né? Antes da vacinação, hepatite simples, né? Sem grandes problemas, e transmissão oro-fecal. Só que a gente aprendeu, né? Acho que tem uns 2 anos, se não me engano, 3, não, acho que já tem mais. A gente teve um surto de hepatite A aqui em São Paulo, na população HSH, por sexo oro-anal. Sexo oro-anal. Não sei se tem um nome mais bonito para isso. E aí a gente teve que se preocupar com isso. Então, aqui no município de São Paulo, a gente conseguiu vacinar essa população, porque no programa é só criança que vacina. E hepatite A no adulto pode ser grave, pode ter forma fulminante. A gente teve óbitos. Né? Em pessoas com hepatite A. Então, assim, é um alerta que eu acho que assim, a gente discutiu também com o Ministério, acho que realmente a população HSH deve...
aproveitar o momento, né? Sempre aproveitar o momento. E aí tem uma tabela aqui explicando como é que é feito. Você sabe que para hepatite B você tem possibilidade de transmissão, você usa até a imunoglobulina, né? Que já é o anticorpo pronto, e a vacinação também, mas aqui tem as situações, a gente não vai se ater a essa questão, está tudo bem explicadinho, e aí se acontecer, vocês têm como verificar isso. Tem a questão da hepatite C, que a gente tem que fazer a testagem na pessoa fonte, também na pessoa exposta, e também tem toda a orientação como se comportar. A gente sabe que a hepatite C não tem vacina, mas tem um tratamento hoje muito eficaz, muito fácil, com pouco efeito colateral, e que a gente deve, inclusive a orientação é tratar, antes a gente acaba esperando, né, se a pessoa, porque a gente sabe que 25% consegue resolver espontaneamente a infecção. Mas hoje a orientação é começar a tratar até para cortar a cadeia de transmissão. A gente tem vindo muito caso de hepatite C aqui em São Paulo, pelo menos, nos usuários de PrEP. Às vezes tem infecções repetidas, né? Você trata, daqui a pouco a pessoa está com outra infecção. Então, é uma coisa que a gente tem que ter alerta para isso. Também as explicações todas, como é que é feito, eu não vou me deter a isso. Lembrar que na pessoa exposta também a gente tem que ter cuidado com a área exposta, como a gente está falando de todas as profilaxias, né? Então, lavar com água e sabão, na mucosa, pelo amor de Deus, não passar coisa na mucosa, né? Porque tem pessoa que fica desesperada que, sei lá, aí vai passar água sanitária no olho, enfim, cuidado com isso. Aí é só. Pois é, aí é só lavar mesmo com água. A imunização para tétano, a gente nunca pode esquecer, né? No caso de mordedura, enfim, aí aproveita também, né? Aquela coisa da sala de vacina, aproveita para atualizar. Atualizar, né? Cada 10 anos tem que fazer atualização. E anticoncepção de emergência, que isso é fundamental que a gente tem que falar, né? Então, eu vou falar do levonorgestrel, né? Isso é muito simples. Esquece, né? Não é nem para ter prescrição, né? Ela tem que estar disponível nos locais. É muito simples, você pode ter comprimido de 1,5, que aí é um comprimido só, ou então de 0,75, aí são dois comprimidos, e uma dose única. E até 5 dias depois da relação sexual. Então, isso é muito importante, né? Não só no caso de violência, se a relação foi ocasional, né? E teve um problema, né? Provavelmente a pessoa não vai querer engravidar daquela relação. Então, você tem que oferecer. É mulher, você tem que falar, olha, né? Ver até se a pessoa já não está grávida, enfim, mas tem que se ver. Às vezes tem que fazer o teste de gravidez, né? Mas oferecer a anticoncepção de urgência, tá? Isso não é aborto, isso é liberado, tem toda a segurança e é muito importante. É isso, né? Que você falou, é importante, porque tem muita gente que pensa que ela é abortiva, né? Uhum. E não é esse processo de ação. Não, dela, né? Não, de jeito nenhum. Você faz numa questão bem, bem inicial. E, lógico, tem até 5 dias da relação, mas quanto mais cedo você fizer, melhor, né? Com relação à violência, como a Karina falou, acho que teve essa semana mesmo, teve um evento. Terça ou quarta-feira. Porque a gente tinha um distanciamento muito grande, a gente via, né, que a rede de violência às vezes usava remédio atrasado da gente, não conseguia. E a gente sempre sonhou, né, com essa rede conjunta. E acho que a gente está conseguindo caminhar, já caminhamos bastante. Tem particularidades, mas uma coisa importante é que a ideia é que todos os serviços, e acho que está melhorando bastante isso, né, Karina? Fazem as 3 profilaxias. A gente não tem que ficar separando. É tudo profilaxia, o remédio. É o mesmo. Lógico que a violência tem particularidades, né? Então, a questão, né, do acolhimento, né, é fundamental, é uma situação difícil, às vezes tem questão, às vezes cirúrgica, né, às vezes tem lesão. Então, muitas vezes o serviço não vai resolver tudo, mas dá o acolhimento inicial, começa a profilaxia, se possível fazer completa, e encaminha depois, né? Então, tem várias questões judiciais, enfim, mas a ideia é a mesma, né? O pedido dos exames, enfim, voltar em 30 dias, aquela coisa toda. Tem particularidades, né? Por exemplo, da ficha de notificação, que a gente vai falar que é muito importante preencher no caso de violência, a questão do boletim de ocorrência, né, que a gente orienta a pessoa a fazer, não é obrigatório, se ela não quiser fazer, você não vai deixar de atender, tá? Acho que isso é uma coisa importante da gente falar. Então, é o que está dizendo aqui. Boletim de ocorrência e saúde não tem nada a ver. O caminho é junto, né? Não tem nada a ver. Então, é isso aí, realizar o primeiro atendimento e encaminhar para a unidade de referência. Quando for menor de 14 anos, lembrar que tem que acionar o conselho tutelar. E se for gestante, acionar o Ministério Público, porque aí tem a questão de interrupção de gravidez, essa coisa toda, é uma coisa mais complicada.
Tem essa questão. No caso de violência, eles dizem, né, dizem que é porque tem muita perda de segmento. Eu sei que é uma coisa complicada. Se faz toda a profilaxia, independente do resultado, se faz dos exames. Então, se faz bezetacil, né, as três aplicações, se faz profilaxia para gono, para clamídia e até para tricomoníase também. Então, realmente, a pessoa tem muitos medicamentos ao mesmo tempo. Então, aqui está a ficha de notificação, lembrar que é muito importante, né? Ah, sim, a gente vai falar de diferente PrEP e PrEP? Vamos, porque eu acho que é assim, na cabeça da gente dá um nó às vezes, né? Uhum. PrEP e PrEP, são duas estratégias, são duas tecnologias que usam antirretroviral para prevenir a infecção do HIV, uhum. Mas elas têm suas particularidades. Então, vamos dar uma repassada geral. Uhum. Acho que é legal, porque a Denise vai traçar um comparativo. Como é que é a PrEP e como é que é a PrEP? Porque isso vai dando uma liga na cabeça da gente. Uhum. E aí você também já vai vendo. Eu estou atendendo uma PrEP, mas eu já tenho que estar de olho em explicar para essa pessoa que ela vai poder passar para a PrEP. Porque às vezes a coisa está tão separada dele, uhum, que aí a pessoa perde a oportunidade. Então, uma coisa importante, né? A gente tirar esse preconceito que a gente tem, que a pessoa transa de camisinha, depois vem aqui encher a paciência. Tanto a pessoa que busca a PrEP como a PrEP são pessoas preocupadas com a prevenção. Acho que eu tinha que estar falando para lá, né? Mas enfim. É isso, né? Uma pessoa que procura o serviço, é lógico que ela está preocupada, né? Quer dizer, aconteceu uma questão. Então, acho que tem que tirar essa ideia, né, de que a pessoa não está nem aí para nada, e, enfim. Se ela está procurando ajuda, está vindo até a gente, é porque já está a fim de se cuidar, porque se ela não tivesse, ela nem aparecia, né? Então, por isso que a gente tem que ter um bom acolhimento, né, para não espantar essa pessoa, né? E não ter, eu falo que às vezes quando o pessoal fica, né, que é inveja, né, que a pessoa estava lá transando, estava trabalhando, então tomar cuidado, né, os profissionais de saúde, né, para ter isso de uma maneira tranquila. Então, na PrEP, o que aconteceu? Uma relação sexual desprotegida, né, na PrEP sexual, com pessoas de sorologia desconhecida ou HIV positiva. Na PrEP, ela é indicada para a população que tem maior prevalência de HIV. Então, todo mundo sabe que no Brasil a epidemia é concentrada, né, 0,4% da população geral, e nessas populações que a gente descreve aqui, é muito alta a prevalência. Né? Gays e outros HSHs, a gente sabe que entre os gays vinha subindo, né, a curva da infecção HIV, pessoas trans altíssimo, né, trabalhos assim assustadores, com números muito elevados, né, de prevalência, profissionais do sexo e parceria sorodiscordante, aquilo que eu já adiantei, né, que eu falei que a pessoa, apesar do I igual, a pessoa tem o direito de querer ela mesma tomar conta da sua prevenção. Com relação à situação de exposição, né? Então, a PrEP é um risco pontual, né? Enquanto que na PrEP, não, a pessoa se expõe frequentemente, né? Na PrEP, a gente fala de sexual, profissional e violência sexual. A PrEP é somente sexual. E na PrEP são exposições de riscos esporádicos. Até isso a gente conversa com a pessoa, né? Se você tem uma exposição uma vez aqui, né, no começo do ano, outra no final do ano, a gente até tem esse número mágico que a gente inventou aqui, até duas por ano, vale mais a pena você fazer PrEP só do que tomar fazer remédio PrEP. um mês e Pois para. é. Então, é uma questão que a pessoa que vai avaliar, né? O momento de vida dela, enfim. Com relação ao tempo, então, né? Então, a PrEP é indicada após a exposição de risco, né? A pessoa tem que correr para iniciar a profilaxia. Mas o início tem que ser o mais rápido possível e tem a questão das 72 horas. A PrEP, ela, uma vez definida a indicação, né, e descartada a possibilidade de janela, com teste rápido negativo, também tem que iniciar o mais rápido possível. Então, a gente fala de preferência no mesmo dia, mas, enfim, que isso a gente aprendeu também, que a gente não pode ficar. Você identificou aquela pessoa vulnerável, você não pode ficar, qual exame? Está na Volta daqui um janela, mês. não vamos dar o remédio que está na janela, A senão nunca janela. vai sair da Ah, janela. exatamente, a janela a gente aprendeu que tem que parar com isso, gente. Então, se você tem muita dúvida, até colhe uma carga viral, mas começa a PrEP, né? E aí, eu sempre falo isso, nos 30 dias que a pessoa tem que voltar, estou falando de PrEP agora, é muito importante que aí você descarta a questão da janela, né? Então, esse retorno de 30 dias é muito importante. Com relação aos medicamentos, então, a PrEP são três antirretrovirais, a gente já falou, é o tenofovir, o 3-TC e o dolutegravir. É o mesmo esquema do tratamento inicial,
né? E a adesão deve ser rigorosa. Realmente é a coisa que a gente tem que, né, ensinar, botar alarme no celular, tomar no mesmo horário, enfim. Na PrEP são dois antirretrovirais, é o tenofovir e a cetabina, é um comprimido uma vez ao dia, né? Aqui são dois comprimidos, né? Na PrEP. E a adesão é mais flexível, né? Para homens, né? Mulher é sempre mais complicado, mas para homem pode, a gente já viu que 4 doses por semana confere Cobre. Proteção para sexo anal, né? Com relação, então, ao tempo de uso, então, a PrEP, 28 dias, a gente está frisando bem tudo, né? E a proteção tem início quando você inicia o mais cedo possível. Ei, a PrEP... desculpa. A PrEP, a duração do tempo é indeterminada, vai depender da pessoa, né? Isso é uma outra coisa, a PrEP, a gente nem fala a pessoa abandonou a PrEP, a pessoa descontinua a PrEP, porque é uma coisa da vida dela, né? A gente espera que a maioria seja assim, porque a descontinuação de PrEP é muito grande, em torno de 40%. A gente tem preocupação se é por conta de dificuldade de acesso, enfim, mas a gente imagina que um grande motivo seja pela vida da pessoa, o momento que ela está vivendo, e de repente ela resolveu descontinuar. O uso é contínuo e a proteção se dá com 7 dias para a relação, né, do uso do medicamento para a relação anal e 20 dias para a relação vaginal. Esse, o novo consenso, acho que de PrEP e tal, o PCDT vai entrar em consulta pública, é importante vocês ficarem atentos a isso, e a proposta é começar com 2 comprimidos, porque aí pelo menos para a relação anal você já vai ter proteção imediata, é o mesmo princípio da PrEP sob demanda. O segmento, então, da PrEP, retorno 30 e 90 dias, e você vai ter alta com 90 dias. Lembrar para o pessoal que faz hepatite não ficar me xingando, se tem uma suspeita de hepatite, lógico que tem que ser mais prolongado a história dos 6 meses. A PrEP, então, o retorno é 30 dias e depois a cada 3, 4 meses, e basicamente acho que essa é a diferença. Bom, com relação, antes de falar dos desafios, né, Karina, acho que de repente fazer um resumo, né, que a ideia é essa mesmo, né, uma coisa muito, muito ágil, muito objetiva, né, tem indicação, não tem que ficar aquela elucubração toda, tem indicação, dá o remédio o mais rápido possível, orientar o retorno, até é uma coisa importante falar, o retorno de 30 dias é fundamental. Por exemplo, eu soube, né, lá no nosso serviço, na época da pandemia, o que o pessoal estava fazendo é dar um autoteste para a pessoa levar, olha, com 30 dias, se você não conseguir voltar, faz esse autoteste. Então, assim, eu até andei conversando, o que as pessoas acham disso, né? Frente a um não retorno tão grande, né, será que seria uma opção? Está lançada a ideia, mas assim... Por conta da pandemia foi feito isso, quer dizer, pelo menos para garantir, mas aí é na linha da informação, né? A pessoa tem que entender a importância de repetir, de acompanhar, de ver, né? Então, aí tem essa questão da orientação, né, bem dada, e dos exames é isso, pelo menos o teste rápido HIV, dentro da possibilidade de fazer os outros testes rápidos, né, para você, né, situar aquela pessoa, né, já que é uma pessoa vulnerável, né? E o grau de vulnerabilidade é muito diverso, pode ser uma, né, uma pessoa que teve um episódio ali, que vai dar tudo negativo, ótimo. Mas a primeira consulta ali é muito importante para você separar isso, aquela pessoa que tem que ser indicado outros, né, outras possibilidades da prevenção combinada. E acho que é isso, né, para não ficar, a gente não pode, participei essa semana de uma reunião, o pessoal preocupado, e agora, farmacêutico, como é que a gente vai fazer? Gente, calma, né, a gente vai indo aos pouquinhos, quer dizer, tudo que vem para acrescentar é ótimo, a gente não pode achar ruim, né, vai dar trabalho, mas a gente vai aos poucos, a gente vai conseguindo assimilar e resolver essas coisas. Bom, dos desafios, né, interessante, né, Karina, que a gente pegou desafios numa apresentação antiga, a gente nem mudou, né? Porque eles continuam, mas a gente já conseguiu ver uma melhora, então isso é muito legal, né? A gente está com o pessoal que está na ponta fazendo e tem que parabenizar mesmo e aí ver cada ponto, ainda o que está faltando e para poder ir acertando. Então, aumentar o conhecimento, isso é fundamental, né, das pessoas mesmo, que existe a PrEP, que tem essa possibilidade, né? Porque
É isso, a gente via muito isso antigamente. A pessoa chegava no CTA para fazer o teste, e porque ela estava desesperada, porque tinha tido uma relação, né? Numa época, não, então, na época que a gente não tinha, né? Então, eu lembro que o serviço falava: olha, infelizmente, tem a janela, a gente não tem nada que fazer por você, mandava a pessoa embora. Isso é uma loucura. Depois a gente começou, a PEP começou a ver isso, falar: não, mas peraí, há quanto tempo você fez? Se tava, geralmente a pessoa vinha rapidamente, né? Então, não, você vai fazer a PEP, né? Então, assim, isso é super importante. Deixa eu só reforçar essa questão, Dê, porque assim, do mesmo jeito que quando a gente tem duas PEPs, a gente, né, tem PEP de repetição, a gente tem que pensar na PREP, quantas pessoas que vêm em serviço buscar um teste, na realidade, podem ter acesso à profilaxia pós-exposição? Se tiver uma relação sexual desprotegida nas últimas 72 horas, vem ainda, tem gente que vem assim, claro, falando pra gente. É, porque ela tá na fila do teste. Lá quem tá na fila do teste, a gente tem que perguntar quanto tempo foi a última exposição. Foi. Então, essa questão é, do mesmo, tem muito vínculo entre tudo que a gente está falando, né? Então, quem vem no CTA? Isso aconteceu, acontece com a gente até hoje. Eu venho, ai, vim buscar o teste, ah, de madrugada eu tive uma relação sexual desprotegida. Então, essa questão do acolhimento, perguntar sobre essa situação de vida das pessoas, eu acho super importante. É. No fundo, ele é um candidato tão importante para a PEP que a gente não, que a gente pode não estar fazendo as perguntas adequadas, né? Ou a gente está com preconceito, ainda não assimilou que antirretrovirais são estratégias de prevenção, né? Eu posso também usar remédio, medicamento para prevenir HIV, né? E aí, às vezes, a gente que é profissional ainda está numa etapa de estar brigando com essa informação, né? Ah, então eu estou estimulando as pessoas a não usarem camisinha, isso pode estar rolando aí. Então, esse preconceito. Então, é incorporar mesmo, né, essa questão do antirretroviral. É, por isso que a gente fala que esse nome, né, prevenção combinada, foi um nome muito feliz, muito, né? Porque feliz. É combinada mesmo, né? Combinada com a pessoa e as ações combinadas, né? Bom, acesso aos mais vulneráveis, né? Isso é fundamental, né? Quer dizer, uma profissional do sexo, uma pessoa trans, poder chegar ao serviço, né? E às vezes até mais, né, Dê? A gente vê assim, por exemplo, eu não vou dar o frasco de medicamento para essa pessoa, porque ela está na situação de rua, ela não vai conseguir tomar. Então, o preconceito em relação à possibilidade de adesão e uso de medicamentos para prevenção, porque a pessoa é vulnerável. Então, às vezes, há um pré-julgamento, às vezes, do profissional, da gente, que acaba não favorecendo o acesso, porque está achando, ah, não, essa pessoa não vai dar conta, ela vai perder o remédio, ela daqui a pouco ela está bebendo e não está mais com o remédio para tomar. E, realmente, ela pode ser aquela que perde mais, que vai voltar no serviço e falar: olha, roubaram o meu medicamento, perdi, vai dar trabalho e a gente vai ter que resgatar a possibilidade de continuidade disso, mas não fazer o pré-julgamento e impedir o acesso, né? Verdade. É, melhorar a adesão, como a gente falou, realmente, de uma maneira geral, é muito ruim, as pessoas não retornam. É, expandir, principalmente o serviço de urgência, é isso que a gente está vendo. Tem locais que ainda existe um branco aí no serviço de urgência, né? Então, final de semana, de noite, tem que ter um local que tem que atender. Por isso que, assim, as facilitações são muito bem-vindas, né? Então, dar a medicação completa, não precisa ficar fazendo milhões de perguntas, né? Isso tudo ajuda bastante, né? Manter o monitoramento, que isso que a Karina faz brilhantemente, que é super importante para a gente poder se posicionar e se mexer. E interface com a rede de violência, que a gente viu, né, Karina, que está melhorando. Tá melhorando, isso é muito importante, né? Porque as mulheres ficavam até, né, com medicamento defasado, ficavam até uma coisa, né, ficavam prejudicadas da gente não estar conversando, né? E é isso, gente. A gente agradece e vamos agora partir vamos para conversar. Agora que tem pergunta, dê para a Dana. Aqui, várias pessoas sugerindo um encontro para abordar a PEP em crianças e adolescentes vítimas de violência sexual. Nós vamos passar essa demanda junto para a área, né, de violência, para a gente poder trabalhar junto e organizar essa questão da violência. A gente já está assumindo aqui com vocês que a gente vai colocar isso na agenda já, colocar vamos ver. Isso na agenda, porque para esse ano, porque as pessoas assim estão colocando.
Aí, Denise, tem algumas questões que, Dei e Karina, a gente tem questões de PrEP, né? E eu vou falar de algumas, de profilaxia pré-exposição, que estão aparecendo aqui. Tem uma pergunta que vem assim: qual a opinião de vocês sobre PrEP intermitente ou PrEP sob demanda? Diferencia bem o que é PrEP intermitente, PrEP sob demanda, do que uma pessoa que deixou de fazer o segmento de PrEP. Está tendo uma certa confusão aqui. Conta aqui para a gente, Dê. Conta aí. Pra gente. É, a gente é super favorável à PrEP sob demanda. Né? Exatamente. As pessoas conhecem, né? A gente sabe, né? Quer dizer, esse primeiro público que procurou, né, lá em 2018 os nossos serviços, é o nível sociocultural elevado. Mas o que é PrEP? Não, calma, estou dizendo assim, que essa pessoa, eu estou explicando. Quem está procurando o quê? E as pessoas se informam, né? E elas sabem, né? Então, a gente até conversou, com o Ministério, né? Que era importante colocar pelo menos o que é, justamente, para os profissionais saberem. Que eu falei, olha, vai ficar feio que a pessoa chega perguntando e o profissional não sabe. Então, vamos explicar. PrEP sob demanda, o estudo começou na França, no Canadá, e hoje, né, nesse país, as pessoas migram de uma modalidade para outra, dependendo do momento de vida. Né? A PrEP sob demanda ela é feita de acordo com no momento da relação sexual, quer dizer, na verdade, antes. É feita para um determinado perfil de pessoa. Né? A pessoa tem que saber quando vai transar, porque tem que ser pelo menos 2 horas antes, pode ser de 24 a 2 horas antes, porque qual é a ideia? É ter o medicamento, lembra, a PEP, né, a pessoa já se expôs, você tem que usar 3 medicamentos o mais rápido possível. A PrEP são 2 medicamentos. Então, e você tem que ter nível na hora que o vírus possivelmente, tiver contato com o vírus. Então, tem que ter nível de remédio 2 horas antes com 2 comprimidos. Então, a PrEP sob demanda é o famoso também 2-1-1, que a ideia é tomar 2 comprimidos antes de transar, né, de 2 a 24 horas antes de transar, e depois de 24 horas toma mais um, 24 horas toma mais outro, no mesmo horário, tá, da transa. E aí é para a pessoa que tem um padrão de transa que não é muito frequente, né, então é no carnaval, aí se a pessoa continuar transando, ela mantém... Agora eu entendi bem, então eu vou pular carnaval e vou cair na vida, eu já sei. Que eu vou beber. Mas você, mulher, não vai poder, Karina. Não, a PrEP não. É só relação anal, só homem mesmo. Ah, vagina é tudo diferente. Então, a questão assim: qual é o nosso sonho? É que aconteça como é nesses países, que a própria pessoa possa ter essa informação e poder lidar com isso, né? Porque assim, o acompanhamento é o mesmo, os exames são os mesmos. Não é uma questão difícil. Mas a gente difícil. Não está. A gente ainda não pode. Mas assim, que está perguntando. Por exemplo, na pandemia, muita gente que tinha informação fez isso, porque ela começou a transar menos, porque até isso também, né, Karina? A gente viu os números caírem, mas a gente também tem uma esperança que, pelo menos no início, o pessoal transou menos. Pode ser isso também, né? Mas enfim. Na pandemia, muita gente chegou para mim e falou, olha, eu fiz PrEP sob demanda. Eu, antes de transar, tomei 2 comprimidos, depois 1-1. Então, se mas continuar... isso que você está falando, só vou te interromper, porque isso é importante, a gente que é profissional de saúde, aceitar isso. Então, vamos lá. Documento oficial, protocolo do clínico Ministério. De tratamento do Ministério. Não contempla, mas a informação está no mundo. Isso. Eu vou na internet, eu vou lá e vejo o meu protocolo da França, do Canadá, da sei lá de onde, e naquele protocolo, inglês, francês, canadense, já explica e já incorporou a possibilidade de eu tomar a medicação de prevenção de um outro jeito. Aprendi, cheguei para o meu médico e falei, estou fazendo conforme fazem lá no Canadá. Qual é a nossa posição? A gente orienta o usuário na sua escolha. A gente não diz, não, aqui no Brasil não faz assim, não. Porque aqui no Brasil, eu não posso. O médico não vai prescrever ou nas informações que estão na rede, ele vai colocar, como você falou,
a questão para o seu médico. Que a gente acha. Para o seu farmacêutico. Tem estrutura para trazer essa questão. A gente acha. Tem direito de fazer isso. E a gente acha importante informação, porque, por exemplo, a pessoa que tem hepatite B não pode fazer isso, né? Porque o remédio tenofovir tristabina trata hepatite B. Então, não pode fazer, né? Então, assim, tem indicação. Por exemplo, mulher não tem estudo ainda. Então, assim, tem que fazer direito. Se fizer, tem que fazer direito. Uhum. Isso é tão assim, foi tão dado que eu expliquei. Esse novo PCDT deve sair com essa orientação de todo mundo começar com dois comprimidos, né? Que é então, você falou que está tudo em função do jeito que eu transo. Deixa eu fazer minha cinta. Vai lá. Eu vai sou lá. Usuária. Então, eu vou usar a minha prevenção conforme o meu estilão de vida. Isso. Meu estilão de vida, por exemplo, eu transo, eu me acostumei a usar camisinha, eu pus na minha cabeça que eu quero usar na maioria das vezes, porque eu acho que não gosto de pôr remédio no meu corpo. Estou contando uma história para vocês, só para dar um contexto. Então, eu tenho uma vida, faço a minha prevenção, escolhi que remédio não é o meu melhor jeito. Mas deu ruim, entendeu? Eu fui, transei com alguém, não sei se essa pessoa tem ou não tem HIV. Até tentamos, começamos com a camisinha. Quando eu olhei, a figura já estava sem. Estou num evento. O que eu vou fazer? Eu vou correr e vou atrás da profilaxia pós. Porque o vírus pode já estar no meu corpo e eu quero que ele não se instale. Tudo bem, essa sou eu hoje. Só que aí o carnaval vai ser em abril, vai ter Tiradentes. E aí eu vou falar assim, não, agora eu vou cair na vida. Então eu quero me matar de transar. E eu não vou beber, eu não vou conseguir usar camisinha. Essa minha proposta aí sem medicação no carnaval não vai funcionar. Então, eu já vou me adiantar. Para essa época da minha vida, eu vou me separar, vou tirar o atraso, vou aumentar meu número de pessoas com quem eu vou transar, vou para a vida. Então, eu vou usar PrEP. Aí eu vou escolher, mas eu não sei se isso vai durar só 3 dias. Então, eu vou escolher tomar um comprimido por dia, mas como eu sou mulher, eu tenho que começar 20 dias antes para fazer efeito, não é? E aí eu posso cair na vida e ficar um tempo tomando. A hora que a minha vida acomodar de novo, eu paro de usar. Isso. Volto para o meu esquema anterior. Deixa eu fazer a última questão. Entendi. É isso mesmo. Mas agora não é sobre demanda. Se eu falei, vai ser só no carnaval mesmo, né? Aí eu posso fazer isso. 2 dias antes de eu embarcar no meu boi, no meu trem da alegria, eu comecei... Ó, prometo que é a última de PrEP e a gente volta para PEP. Tá. Ainda. B. Se a pessoa não vem buscar mais medicamento após 90 dias, o que eu considero? Ele está interrompendo, mas ele pode voltar, beleza? Não é abandono, como você falou. É. Mas essa pessoa ela pode estar interrompendo e ele pode voltar para receber num outro período. É isso, menina? Pode. Não tem problema. Tem que fazer o teste. A gente nunca dá um medicamento de PrEP sem fazer o teste rápido do HIV. Isso é fundamental. Ele não vai ser punido e nem vai sair não vai deixar de ser usuário de PrEP do nosso serviço. Porque, inclusive, gente, tem muito usuário do serviço que já falou pra gente que tem medo de faltar porque ele acha que ele vai perder a vaga de PrEP dele. Nada disso. Isso é um problema, né? Porque, assim, acontece muito. A pessoa falta e vem no outro dia. Isso desestrutura o serviço, é difícil. Porque, assim, não é simplesmente como é o antirretroviral de tratamento que você dá o remédio e pronto. Está vinculado a um exame. Então, você não, como eu falei, você não pode dar um medicamento de PrEP sem fazer o teste rápido de HIV minimamente. Então, isso atrapalha um pouco. É uma coisa que a gente tem... Se o serviço conseguir se organizar, de ligar para a pessoa, né, ver se tem o que aconteceu, remarcar, isso é legal. Agora, qualquer momento que a pessoa quiser voltar, ela está portas abertas, tem que fazer os exames de novo. Inclusive, ela pode chegar no serviço, por exemplo, nem falar que ela é de PrEP, entrar na fila do teste e na hora do teste falar, deu negativo, eu quero voltar a tomar minha PrEP. Uhum. Quer dizer, a gente tem que perceber isso, né? Que você não pode tratar assim, mas eu queria voltar para o meu atendimento. Vamos pegar a agenda. Carina, tem que agendar seu teste. Carina, deixa eu falar. Aqui tá vários elogios. Carina, você é o máximo. Não sou fã incondicional. Olha, muito legal. Muito legal. Obrigada, pessoal. A gente está tentando fazer de uma coisa
que a gente gosta de fazer presencial, a gente está tentando fazer uma coisa mais solta aqui com vocês. É uma pena não estar vendo o rosto de vocês. A gente é uma pena. Indo, né? A gente tem que abstrair e ficar inventando, imaginando vocês aqui, na cabeça. Deixa de novo aqui. Agora eu vou só passar uma questão aqui para a Karina, porque depois a gente volta aqui mais para a Pepe. Oi, bom dia. Eu gostaria de saber qual a janela de exposição máxima, mesmo porque falam de 30, 60, 90, 120 dias. E aí, é complicado esse teste rápido, hein? Não, olha, para a gente não tem complicação nenhuma. A nossa janela para os testes rápidos que a gente tem disponíveis é de um mês. Ponto. A única diferença está no teste, autoteste atualmente disponível, o autoteste. O que é o autoteste? Ainda tem gente que confunde as coisas. Eu tenho os testes rápidos que nós fazemos fazendo a punção digital ou coletando a amostra de fluido oral nos nossos usuários, nos serviços, em vários lugares, nos extramuros, enfim, na campanha. Esses testes rápidos de HIV que a gente tem disponível hoje, seja o de coleta de fluido oral, seja o de punção digital, ele é de 30 dias a janela. O que a gente tem, uma janela um pouco maior, que pode ser de 30 a 3 meses, é o autoteste de HIV, aquele que a própria pessoa faz, né, na sua privacidade, sozinha, ou com alguém que ela confie, mas que não envolve o processo de atendimento com um profissional de saúde. É ela própria, e aquele que está disponível, inclusive, na farmácia. Mas o que a gente tem disponível, que eu acho que é o HIV, não sei se é o HIV, agora me fugiu, se é o HIV Detect, que é fluido oral e que a pessoa faz sozinha, que é o fornecido pelo Ministério da Saúde. Olha que questão legal. Uma pessoa, trabalho em um pronto-socorro ginecológico e obstétrico e fornecemos medicamento em casos de violência sexual. Devemos também fornecer a PEP nas relações consentidas no pronto-socorro? Olha só! É isso mesmo que quer. É exatamente isso. É isso que a gente sonha. O sonho de consumo é isso. Que se você não puder no pronto-socorro, é claro que você não vai poder dar o mesmo segmento, nada, mas que naquele dia, naquela hora, naquela triagem, com aquela enfermeira, quando chega no pronto-socorro, se ele já receber os primeiros dois comprimidos e depois um encaminhamento para o serviço de segmento de referência da sua região, perfeito. Já está de bom tamanho. Já melhorou. Já não abandonou a pessoa, já deu uma alternativa, ótimo. Gente, e anticoncepção de emergência, se for mulher. Gente, olha, várias questões aqui relativas, além dos médicos, a possibilidade, a importância dos enfermeiros e farmacêuticos prescreverem PrEP e PEP no nosso estado, né? E nos nossos municípios. Alguns aqui colocando, precisa ter protocolo municipal? Depende do município. A gente entende que, como a gente tem uma definição no Ministério da Saúde e também nossa no estado, né? Então, a gente entende que não é necessário, mas alguns municípios adotam essa estratégia. Colocam a necessidade de que você tenha um protocolo municipal. Ou no próprio serviço, o seu POPzinho, o seu documento dentro do próprio serviço, né? Que descreve a sua rotina, descreve a atribuição do papel no fluxo de trabalho. E oficializa isso dentro da instituição. Isso também é uma forma de organizar e de garantir respaldo para esses profissionais. Não é, Denise? Sim, claro. Gente, olha aqui mais uma questão. Tem várias questões. A participação está sendo muito legal, com questões super importantes. No acidente de exposição com material biológico, com fonte conhecida com testes rápidos não reagentes para o acidentado e fonte. Tem indicação de PEP? Não, se você consegue... Isso a gente até procura falar, né? Às vezes você dá a primeira dose, vai procurar lá a fonte, conversa, vê se você consegue trazer ela aqui, né? E aí você interrompe. Claro. Isso aí, sabe o que quer dizer essa pergunta, Clara? Que eu que trabalho com a Marcinha e a gente vive vendo a desconfiança na questão do teste rápido, né? Vamos voltar lá, agora eu estou falando do manual diagnóstico de HIV, e vai ver os fluxogramas,
disponíveis para o diagnóstico. Uhum. Faz parte da proposta, é confiável, é um algoritmo que existe para diagnóstico. Deu negativo? Uhum. É negativo. É negativo. Tem a questão da janela, né? Aí, no PCDT anterior, quer dizer, se a pessoa é muito vulnerável, ela pode estar numa janela. Aí, você vai repetir. Tem que repetir. Você tem razão, mas não é questão da qualidade. Não, mas estou falando dessa situação. Né? Se a ponte é negativa, a ponte pode estar em janela. Pode. E aí, nesse caso, você, de repente... Tem que avaliar. Gente, olha, todo DM precisa obrigatoriamente de farmacêutico? Precisa ter um farmacêutico responsável. Claro. Eu não preciso ter um farmacêutico o tempo todo na unidade, na UDN, mas a gente precisa. Não dá para funcionar sem farmacêutico. Agora, é importante lembrar, já que você falou de UDM, toda UDM hoje, e olha, eu vou falar bem devagar, assim, com firmeza, respaldada pelo nosso núcleo de logística, né? E de apoio às DRSs e suas unidades. Toda UDM hoje deve dispor de antirretrovirais para atender, no caso da PrEP, pré-exposição, à prescrição do setor privado, dos serviços de saúde privados, dos convênios. Então, hoje, nós temos trabalhado para isso, não são ainda todas as UDMs que têm esse medicamento. Estamos aqui conclamando todas as UDMs que elas passem a fornecer antirretrovirais para prescrições do setor privado, tá? Gente, olha assim, o Estado disponibiliza medicação suficiente para entrega do esquema todo, referência, ponta. Olha, nós entendemos, os medicamentos estão disponibilizados pelo Ministério da Saúde. Não tem cota. Não tem cota, não tem problema. Nós precisamos aí ter alguns ajustes entre as unidades. E nas solicitações. Nas solicitações e também com a área de farmácia aí das DRSs, né? Dessas referências nas DRSs. Nós estaremos reforçando, já conversamos com a UEDIA, né, Karina? O UEDIA é a farmacêutica, lá no nosso é ela que tem esse contato, nós vamos reforçar. Direto com vocês aí, muitos de vocês devem conhecer. Vamos reforçar isso, que o medicamento tem que ser fornecido na sua integralidade. Aqui e ali, ainda, mas você não vai desperdiçar? Gente, nós não estamos desperdiçando, né? Porque o que a gente tem que dar é um frasco para cada paciente por 28 dias, não é, Denise? Exatamente. Então, é essa orientação. Posso fazer uma alerta? Eu queria fazer esse alerta, assim, me colocando no lugar do usuário, né? Quando a gente vai ao médico e ele dá para a gente, por exemplo, um antibiótico, você compra aquela caixinha, você quer que todos os comprimidos estejam lá, e você lê, você fica tentando lembrar, mas então deixa eu ver a receita. Quantos dias eu tenho que tomar? Né? Se eu dou uma medicação para 7 dias, no momento em que a pessoa estava super ansiosa e estava lá e preocupada ou com raiva de estar esperando, enfim, tá emocionalmente já de um outro estado, eu dou para 7 dias, depois ela fica pensando, mas eu tenho mesmo que tomar para 28? Isso. Se eu recebi para 7, deve ser para 7, né? Se eu tomar o 7, tá bom, né? Aí a preocupação da minha, aquele desespero já passou. Aí é importante a gente se colocar no lugar do usuário. Se eu receber 7, eu tendo a tomar só o 7. Se eu recebi já os meus 28, só o fato de eu estar com aquele frasco já é uma mensagem para mim. Isso aqui é tudo que eu vou ter que tomar. Tem que tomar tudo, não pode sobrar nada, não é isso? E nessa linha, né, gente, a gente está falando 28, 28, 28. Isso. O frasco tem 30 comprimidos. Isso. É até legal, o pessoal da enfermagem lá do CRT dá essa dica. Você toma 28, você vai sobrar 2. Se tiver uma exposição, você já toma. Guarde e procura. Olha que boa ideia. Olha que boa ideia. Adorei. Vocês entenderam? Eu vou repetir. Eu adorei. Achei fantástico. Foi ideia minha, mãe. Foi muito bom. Se eu tenho 30 dias, eu tenho que tomar 28, eu já guardo os 2 que acabam. Eu não jogo fora, deixa lá. Que aí, se der ruim de novo, eu já não chego desesperado. Hein? Mais uma questão aqui. Na sequência da PEP, 28 dias para a PrEP. Uhum. Existe o platô terapêutico de 7 dias em homens e 20 dias para mulher. Peraí. É, para as mulheres? Existe esse platô? Não, você já estava tomando um esquema com 3 drogas, né? Durante 28 dias, quando é automático assim,
já pode passar direto. Não, e como eu falei agora, que deve começar já com 2 comprimidos, aí mais ainda, né? É, mais, principalmente para relação anal. Mas tanto no homem como na mulher, pode ser direto, aí já facilita, né? Se a pessoa vai estar protegida, com certeza. Então, aqui ainda tem essa questão. É, tem toda essa questão das UDMs, dos medicamentos e tal, porque se fala assim, ah, porque nem todo CTA é UDM, a gente sabe para PEP, para PEP, para profilaxia pós, existe a chance de você se cadastrar como URE, que não é uma UDM, mas é uma unidade de referência para exposição, que você também pode passar a pertencer a essa rede logística e receber medicação, né? Pedir medicação. Então, você pode ter um estoque para PEP sem ter ciclone operacional, sem ser uma UDM. Isso é importante, está previsto, coisa que não está previsto, é diferente, por exemplo, do que PrEP. Para PrEP, essa URI não está prevista, né? Bom, então, muita a questão da capacitação dos médicos, né? Porque tem uma questão aí dos médicos que fazem várias receitas erradas, a importância da gente capacitar os médicos. Acho que, mais uma vez, a questão de tentar chegar junto ao CRM, né? Porque nós já fizemos isso outras vezes, né? Divulgar essa... A gente já tem tentado, né? Mas vamos tentar novamente via CRM, chegar com essas informações... Também, a gente sempre convida todos, muitas vezes não comparecem nos nossos espaços, mas a gente acha que é assim, que é muito importante que a gente possa levar essas informações também para todos os médicos daqui do estado, porque a questão de PEP, a gente quer que seja de PrEP também, que a gente expanda cada vez mais. Carinha, oi. Nós temos pouco tempo para terminar. Não, eu mas eu já estou. Dá uma aqui, triada aí. Já estou triando. Porque aí a gente. Já estou triando. 27, a gente não pode fazer. Não, agora não. A gente já. Já deu panorama. O panorama é esse. As questões. Tem algumas questões ainda, Karina, com relação à testagem, que eu vou te colocar aqui também, né? Nas campanhas Fique Sabendo, a gente tem a questão de abordagem consentida, Karina, alguma coisa assim? Não, gente, não. Né? Então, isso é uma questão que é recorrente, assim, né? Das pessoas. O exame de HIV na vida das pessoas ainda parece que é muito diferente das outras, né? Então, a gente nunca coloca essa questão para sífilis, né? Para outros exames que a gente faz. Mas quando com HIV, ainda tem essa questão de ter uma autorização por escrito e tal. O que a gente sempre colocou para todos os exames é de que as pessoas têm direito de serem orientadas. E é isso, quando você faz um exame, a pessoa consente na realização dos exames, seja HIV, seja sífilis. Então, vira e mexe, aparece isso. Ainda aparece essas questões. Um documento onde a pessoa assina que autoriza a fazer, mas não é o caso, tá, pessoal? Não é o caso. Ai, gente, temos uma dificuldade dos médicos em realizar tratamento em gestantes, preferem que chegue o VDRL. O que fazer? Já passado orientação sobre tratar imediatamente. Continuar falando insistindo. Não desista, Glaucia. Não desista. Se quiser fazer uma consulta por e-mail ao programa, a gente responde e respalda, reforça. Mas... Isso é uma estratégia que alguns serviços utilizam através das suas coordenações municipais. Acione, se você estiver no município prioritário, acione o coordenador municipal de STIs do seu município. Se você quiser enviar uma mensagem para a gente, perguntando, fazendo perguntas, querendo uma resposta por escrito, faremos, reforçando a importância desse tratamento. Eu acho que, aqui o pessoal falando também que no caso das hepatites B e C, o teste rápido é triagem, nesse caso, creio que seja válido coletar a sorologia também. Né? O teste rápido de hepatite B, ele é de antígeno, ele nem é de anticorpo, então ele é bem próximo de um diagnóstico, tá? O do hepatite B ou de hepatite C é de anticorpos, mas assim, a presença dele é muito indicativa de infecção por hepatite C.
Dizer, depois você vai fazer testes confirmatórios, não é isso? Estou falando agora? Não, está certo. Mas é isso. O teste de hepatite B, teste rápido, ele inclusive procura antígeno. Ele é diferente dos outros. É. Pessoal pedindo material, que a gente encaminhe material, as pessoas pedindo para que a gente encaminhe as apresentações, acho que a gente vai disponibilizar. O que eu vou fazer, gente, quem está aqui que recebeu um e-mail divulgando essa web, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar essa web num drive e vou mandar um link para vocês. Aí quem recebeu a divulgação vai receber o link das apresentações, beleza? Acho que era isso, pessoal. Acho que as questões mais importantes aqui... Deixa eu ver aqui. Acabou de chegar uma. Paciente fonte positiva, esposo recebeu 28 dias de PEP, da alta com 90 dias? Isso. Tá perfeito. PEP com 30 e 90. Tá? Acho que as questões mais importantes para este encontro... Para não que a gente encontro. Não tenha vários outros, onde a gente vai... discutir vários pontos como este também, mas eu acho que as questões mais importantes a gente acabou dando conta. Vamos encerrar então hoje? Deixa eu só falar. Com essas estratégias de PEP e PrEP, a infecção por HIV está reduzindo na população? Sim, está em São Paulo e os municípios que caminham de forma adequada com a PEP e com a PrEP, nós estamos tendo uma excelente resposta, não é isso? Temos feito levantamento dessa informação. Muito obrigada pela pergunta, porque ela dá essa oportunidade para a gente divulgar, que a gente tem monitorado, né, que os municípios com tempo, mais maturidade de implantação da PrEP e PEP, e, né, e que vem fazendo enquanto está ofertando de forma importante no município, está tendo sim um diferencial na infecção por HIV, principalmente nas populações mais vulneráveis. Uhum. Então, a gente vê, sim, isso não é só aqui no Brasil, né? Isso está sendo estudado em outros países e vem se encontrando essa associação entre a oferta dessas estratégias com medicamentos, PEP e PrEP, e a redução da infecção pelo HIV em populações específicas. Para a gente continuar muito feliz, a gente tem aqui informação, a Nelly, lá de Sorocaba, visando fortalecer as preferências da PEP e da PrEP, faremos esse mesmo apresentação nas duas CIR da nossa região para homologação das referências, tá certo? Então, excelente, né? A gente espera que cada vez mais a gente tenha esse processo acontecendo de forma importante. Aqui, rapidinho, olha que legal. O frasco vem em medicamentos para 30 dias. Nós recebemos usuários com dúvida se pode tomar mais 2 dias. Eu acho que a dica da Denise é a melhor! Guarda, porque você pode precisar começar uma outra. Olha aqui, gente, pode fazer concomitantemente duas profilaxias diferentes? Como assim? Não, gente. Não, gente, é pré e pós. É uma... Outra. Elas podem emendar uma na outra. Lembra que a Denise falou? Isso. Eu tomei 28 dias, mas eu continuo tendo uma vida que às vezes eu uso camisinha, às vezes eu não uso, eu tenho lá um estilão mais irregular. Eu quero me prevenir, quero ficar sem HIV, então eu terminei os 28 dias, eu emendo na PrEP, que é um comprimido por dia, não é isso? E pode acontecer o contrário também, a pessoa que estava fazendo PrEP, aí parou por um tempo, e aí teve uma exposição de risco, aí ele vai ganhar uma PEP. Depois PEP, volta para PrEP. Então, você vê que é um casalzinho. PEP e PrEP é um casalzinho. Exatamente. Uma pareja. As notícias continuam aparecendo muito boas. Agora, a gente tem informação de que Caraguá, no próximo mês, começa a PrEP, finalmente! Que bom, finalmente, que bom. Isso dá um ânimo. Dá. É bacana a gente ver as coisas evoluindo. Olha, aqui, enquanto sugestão também, treinamentos para enfermeiros e farmacêuticos para PEP e PrEP, para dar mais segurança. Eu acho que é importante. Essa é uma dica boa. Ó, acho Rodrigo, que é legal. Super obrigada. Sugestão de realizar um treinamento para farmacêuticos e enfermeiros para PEP e PrEP, para dar mais segurança. Já que está tudo beleza, as pessoas precisam estar seguras. Vamos fazer isso. Vamos fazer. Gente, acho que era isso. Acho que a gente conseguiu aqui dar conta das questões todas.
Como diz aqui, Denise, eu vou pegar aquela sua fala. Hoje falamos sobre o patinho feio da prevenção. A PEP, há muito tempo não se falava da profilaxia, ela é. Com a chegada da profilaxia pré-exposição da PrEP, a PrEP ficou meio na sombra, meio esquecidinha, mas ela é fundamental, porque você vê que, inclusive, muita PrEP só começa depois da PrEP, né? É a primeira, é a que chega. Então, acho que agora a gente agradece o fato de vocês... Posso fazer? Lógico. A gente agradece porque a gente sabe que não é mole ficar 2 horas aí conectado ou no seu celular, ou no seu computador. Se vocês acharem que valeu a pena, quem esteve aí conosco, quiser usar, aproveita que vai ter a gravação no YouTube, pode usar aí, numa reunião com seus municípios, passar isso para outras pessoas, passar esse link à frente, para que elas possam participar posteriormente dessa conversa, ouvir essa conversa. Então, a gente agradece mesmo a presença de vocês. Foi muito feliz esse retorno que vocês deram, principalmente, gente, com as perguntas, né? Claro. Para a gente, as questões que vocês põem no chat, a interação de vocês, aí faz a conexão, a gente se sente ligado em gente, não em computador. Então, bacana, muito obrigada. E o melhor de tudo é, obrigada, meninas. Parabéns, obrigada. Meninas. Muito obrigada a vocês, meninas. Muito obrigada, gente. Meninos, meninas todos. Galera, todos. É. Né? Super obrigada. Vamos nessa. Bom almoço para todos e até a próxima. Beleza. Até. Até, tchau. Gente. Até a próxima.